Boa noite, pessoal. Vocês estão conseguindo me ouvir aí? Que eu tô brigando com o fone aqui, numa luta. Tá ouvindo? Beleza. Opa. Pra ver se... Agora sim, boa noite, pessoa. Eu sou Morada, boa noite. Ei, tudo bem? Eu sou Éder. Agora eu fiz as pazes com o fone aqui. Maione, pessoal todo aí. Tá todo mundo junto. E aí, Pablo? Bem, meus amigos, então, boa noite aí mais uma vez. Essa nossa reunião é uma reunião fechada, né? É petit comitê mesmo. Eu não fiz aberta para a Casa da Pesquisa Operacional, nem para outros alunos. Eu fiz petit comitê porque o assunto que nós veremos hoje é de altíssimo nível. Então, o objetivo era justamente deixar a conversa no alto nível, né? Senão fica muita gente, aí um fala abobrinha, outro fala lá, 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 lelelé, e aí o tempo vai passando e a gente não viu o que a gente tem que ver. Então, essa eu coloquei só um público mais selecionado, né? Bem, então, primeiramente, eu gostaria de agradecer aí o Rafael Nascimento. Rafael está fazendo mestrado lá no Instituto Militar de Engenharia comigo, na Engenharia de Transportes, e eu dei a missão para ele estudar o método Fran. Eu sou assim, eu pego umas coisas para ler, né? E aí vem uns métodos malucos na minha mão, e aí, como eu não tenho tempo nem saco para ler, eu falo assim, ó, vai estudar e depois dá uma aula para a gente, e aí a gente debate, aí eu vejo se vale a pena a gente usar o método entre a gente, se valer a pena a gente usa, se não valer eu deixo para lá, né? Então, aí eu dei essa missão para o Rafael estudar o método Fran. Eu já tinha dado uma lida na diagonal, já sabia mais ou menos. Eu conheço o Coronel Lucena, que escreveu aquele trabalho que eu te mandei. Ele é meu amigo, ele é lá do ITA. E aí eu falei, pô, esse método Fran, ele é interessante. Vamos dar uma olhada, que eu acho que ele vai ser interessante para o grupo, né? A próxima que tem uma missão agora é a Natália. Eu mandei ela estudar o método Moura. Eu também não faço a menor ideia do que é, mas nós vamos descobrir. Método Moura, né? Ela está estudando. Professor, o senhor vai me deixar maluca? Ah, professor, o senhor tira a minha dúvida? Eu falei, não, eu não Ah, sei. sim, que legal. O senhor tira a minha dúvida? Eu falei, não, eu nunca vi um método, como é que eu vou tirar? Ah, professor, socorro! Eu falei, você que vai me explicar, pô. Caramba. Quando meus orientados vêm com essa conversa, eu falo para eles: vocês querem o quê? Que eu dê uma surra de cabo de vassoura para ajudar? Não, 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 não faz isso. Então, estuda. É assim que a gente aprende. A gente aprende sozinho, é hora de bunda na cadeira, né? A madrugada é amiga do peozeiro, né? A melhor amiga do peozeiro é a madrugada, né? Então, Verdade, ninguém verdade. perturba, não tem barulho, a temperatura está mais amena, né? A melhor amiga do peozeiro é a madrugada. Então, agradeço aqui também a presença. Temos vários professores aqui assistindo: professor Éder, lá da USP, professor Muradas, né, que fez seu doutorado lá em Oxford, professor Maione, que foi meu aluno lá no IME, no mestrado da computação, e está no doutorado agora, né? O Lohan também, que está fazendo mestrado agora na computação. Então, assim, Isaac, Jonatas também, que é meu aluno na computação. Então, como eu falei para vocês, essa reunião de hoje é um petit comitê, o um pessoal selecionado para a gente poder fazer uma discussão de alto nível. Bem, esse método, pelo pouco que eu vi, né, eu dei uma olhada, assim, tem tudo a ver com o momento que a gente está passando. Infelizmente, estamos passando um momento muito triste, né, na sociedade brasileira, né? Essa crise lá em Manaus, várias pessoas morrendo, 60 bebês hoje nasceram, precisaram de oxigênio para a UTI neonatal e não tem oxigênio, 60 bebês recém-nascidos, né? Então, quer dizer, é uma situação catastrófica, né? E esse método que o Rafael vai apresentar, ele serve justamente para a gente avaliar e melhorar a resiliência de sistemas complexos, né?
Então, você identifica quais são as vulnerabilidades do sistema, né? Tem um sistema complexo. Porque se o sistema for simples, né? Você vai ali, usa uma programação linear, usa uma teoria das filas, usa um algoritmo qualquer desses que a gente conhece do PO, resolveu o problema. Usa um HP, mas quando o sistema é complexo, que dado uma entrada, você não sabe qual é a saída, né? Aí a coisa complica. Né? Por exemplo, vão transferir agora, né, os doentes de Manaus para o restante do país. Qual vai ser a saída? Essa é a entrada. Né? Você tem um sistema de saúde, a entrada, o ato, né, de entrada é que vai levar esses pacientes para o resto do país. Qual vai ser a saída disso? Qual vai ser o resultado? Vai espalhar mais rápido o vírus? Vai curar os doentes? Os doentes não vão resistir no voo, vão morrer? Alguém tem que pensar sobre isso. E pelo pouco que eu vi dessa ferramenta, Fran, ela serve justamente para isso, né? Justamente para verificar as vulnerabilidades e como melhorar a resiliência de sistemas complexos. E é isso que o Rafael vai mostrar para a gente. Né? Então, como eu falei, é inadmissível que um país que tem instituições maravilhosas, né, como a USP, como o ITA, o IME, Unicamp, COP, as pessoas conhecem esses modelos, cara, conhecem esses métodos. E por que que esses problemas acontecem? Sei por quê. Né? A gente precisa virar essa página, cara. A gente precisa colocar a PO para trabalhar, engenharia. A gente precisa virar essa página. Porque do jeito que está, não está bom. Né? Eu não sei qual é a solução, mas do jeito que está, não está bom. Né? Então, vamos lá, Rafael. Vamos lá. Já liberei aí para você compartilhar. Vamos bater um maravilha. Papo do primo. Tá. Maravilha. Bom, pessoal, boa noite. Mais uma vez, meu nome é Rafael Nascimento, sou engenheiro de produção formado pelo Unigran Rio e estamos agora participando aí desse projeto do mestrado lá no Instituto Militar de Engenharia, juntamente com o mestre Marcos e todos. Então, boa noite a todos, vou estar compartilhando minha tela aqui e a gente vai estar falando um pouco aí do método Fran. Deixa eu compartilhar aqui. O pessoal está conseguindo ver a minha tela? Fantástico. Ali, ó. Mestrando em Engenharia de Transporte do IME. Já pode dar tá outro jeito aí, cara. Pode deixar, vou colocar assim. Bom, pessoal, o método Fran. Primeiro assim, eu quero estruturar um pouco essa apresentação, tá? Eu sempre tenho o costume de, em toda a apresentação que eu coloco, explicar sempre três coisas. O que eu estou falando, por que que isso é importante e como a gente faz para usar ou aplicar aquilo que a gente aprende nesse sentido. Por isso que a gente vai ter um exercício, uma mão na massa, né, onde a gente vai estar utilizando o método em si pelo seu software, que é o Fran Viewer. Né? Então, é como o mestre Marcos sempre nos fala, né? Sempre que a gente tem alguma inovação, algum modelo matemático, é muito importante você criar uma ferramenta computacional, porque você viabiliza a utilização das outras pessoas. Vamos fazer algumas considerações finais e uma frasezinha para reflexão no final. Tá? Então, vamos começar falando um pouco sobre a origem desse método, né? Esse método, o seu autor, Eric Hoenigel, ele nasceu na Dinamarca, ele é mestre em psicologia na Universidade de Copenhague e doutor em psicologia na Universidade de Aarhus, na Dinamarca. Né? Quem quiser conhecer um pouco melhor sobre Eric Hoenigel, ele tem um website, né, nomeado erichoenigel.com, e lá tem toda a trajetória dele, todas as publicações desse vulto científico na área de engenharia de resiliência. Inclusive, ele fez uma aula, ele tem uma aula aberta, disponível, né, de maneira gratuita no YouTube,
sobre o método FRAM, né, na Fiocruz. É aquilo que o professor Marcos Santos estava falando, quer dizer, é um método muito aplicável, né, no contexto de saúde. Inclusive, esse método ele foi criado para hospitais, realmente. Ele foi criado para se trabalhar na questão da resiliência de hospitais e ter aplicabilidade em leitos hospitalares, né, e, enfim, em toda essa dinâmica hospitalar. Deixa eu só pegar um gancho. O que você disse que tem que estudar lá para fazer a sua dissertação no IME? Logística, transporte, qual era o assunto? Eu coloquei o estudo da minha dissertação, ficou muito parecido com o trabalho do Leandro, da semana passada, que ele fez os pontos ótimos de hospitais para colocar a Covid. Não, mas não foi nada do teu pré-projeto que eu estou falando, não. Eu lembro que você falou alguma coisa comigo de Covid, desabastecimento. Na verdade, o desabastecimento foi em relação à parte alimentar, né? No meu caso, eu gostaria de fazer uma pesquisa para a gente entender aonde seria os melhores pontos de abertura de novos CEASAs para ter a segurança alimentar da população em casos de crise, como foi a crise dos caminhoneiros em 2018 e como foi até a pandemia, porque teve um momento da pandemia, logo no início, em que houve-se o burburinho de que o CEASA poderia fechar e tudo mais, e algumas distribuidoras não levaram alimentos para o CEASA. Então, ali o CEASA foi um grande protagonista para a segurança alimentar da população, né? Isso na parte cívica, né? Já na parte militar, esse trabalho seria importante justamente para poder viabilizar, imaginemos assim, um contato com o inimigo, né? Alguma coisa nesse sentido. Então, se você destrói um CEASA, você acaba com... Então, o seu objetivo é aumentar, é melhorar a resiliência do sistema de abastecimento do Brasil em caso de crise. Sim. Então, já temos aí um método para usar na sua dissertação. É verdade. Aí, olha só que coisa, né? Você começou a falar, eu lembrei, a crise, desabastecimento, resiliência, é isso. É usar o FRAM. Uhum. Pegar esse livro aí do Eric Honegger, comer esse livro e escrever a tua dissertação. Que coisa, né? É coisa interessante. Conhecimento é uma coisa. É verdade. Muito bom mesmo. Lá. Então, assim, realmente, pessoal, o que você está falando faz todo sentido mesmo, né? Então, ele aumenta a resiliência do sistema de abastecimento. Exatamente. E é interessante que a gente vai ver um pouco mais na frente que, assim, entendendo um pouco o conceito, um pouco mais na frente, a gente vai ver que esse sistema, ele é um sistema ele é um sistema que ajuda a problemática de descrição da pesquisa operacional, né? Ele ajuda muito nessa primeira fase. Isso, entendimento do problema. Exatamente. A gente vai ver um pouco mais na frente isso, né? Então vamos começar assim uniformizando alguns conceitos, né? Eu gosto muito de uniformizar os conceitos, que é como um grande orador falava, Cícero, né? Se você quiser que alguém entenda alguma coisa, comece definindo ela, né? E assim, vamos primeiro falar de resiliência, que é um termo que acabou ficando muito na moda, né? Durante algum tempo, e assim, durante os nossos tempos agora, resiliência para lá, resiliência para cá, hoje em dia as pessoas usam resiliência emocional, mas vamos ver o que é engenharia de resiliência, né? O objetivo da engenharia de resiliência é desenvolver sistemas para adaptar-se ao evento da falha. Foi o próprio Honegger que falou isso, né? Então, assim, é você criar sistemas já assim, prontos para lidar com o evento da falha, em outras palavras. Então, a gente tem aí uma imagem onde a gente consegue verificar aqui, ó, é um gráfico, né, onde você tem o tempo e aí você tem veio aqui a crise, né, igual lá tem um desenho parecido com esse, né, normalmente. Então você tem a crise,
E aí você tem o dano, né? O tamanho desse dano, aí você consegue, eventualmente, recuperar-se, voltar ao normal em quanto tempo? Se você volta ao normal num tempo mais curto, você tem uma resiliência alta. Se você demora muito tempo para voltar, você tem uma baixa resiliência, né? Você tem aqui uma métrica que eles chamam que é o triângulo de resiliência. Então, a sua curva para voltar à funcionalidade normal, ela tem que se parecer assim com um triângulo, ou seja, eu tenho que ter uma rápida resiliência, né? Ou seja, eu tenho que ter o meu sistema, para ele ser resiliente, ele tem que ter a capacidade de sair da normalidade e voltar para ela de uma forma rápida, né? Então, a gente percebe alguns exemplos de resiliência, né? Vamos falar de Fukushima, né? Que foi aquele acidente nuclear que teve no Japão. Então, assim, essas fotos aqui, a foto do lado esquerdo, nesse caso aqui, foi em 2013. A foto do lado direito foi em 2019, né? Então, assim, foi um dano muito grande. Estamos falando aqui de 6 anos de, né, de trabalho, vamos dizer assim. Mas quando a gente... isso aí, é importante frisar, foi um desastre nuclear, né? Então, assim, é uma coisa bem... que a gente vê, ó, foi uma coisa muito grandiosa. Tem algumas outras fotos, olha só. A foto de cima foi em 2013, a foto de baixo já é em 2019. Você vê que, assim, evidentemente, o Japão, ele vai ser sempre um exemplo de resiliência. Porque lá é uma terra que você tem um encontro de 3 placas tectônicas, entendeu? Todas elas em movimento. Então, você tem terremoto, tsunami, maremoto. Aquela região ali é uma região conhecida pela sua resiliência. As sapatas dos edifícios possuem molas, né, que têm uma capacidade de segurar muitas coisas. Então, quer dizer, lá eles sempre estão pensando em resiliência. Tipo, como que eu faço para voltar o mais rápido possível para o meu estado anterior, né? É literalmente acelerar aquele triângulo da resiliência que a gente viu no gráfico, tá? Bom, o que um sistema ele precisa ter, né? Então, assim, como é que a gente faz para a gente ser resiliente, né? E o que um sistema resiliente ele deve possuir? Em primeira instância, é assim, saber o que fazer. Ah, aconteceu um problema. Eu tenho que saber o que fazer de antemão, né? Segundo, saber o que procurar no momento do evento falha, né? Terceiro, saber o que esperar, né? Ah, aconteceu uma falha. Vamos citar um exemplo, né, do nosso caso aí de Manaus, do Amazonas, a situação das crianças, por exemplo, né? Então, por exemplo, poxa, é o que o professor falou no início o mestre falou no início da nossa reunião. Um sistema desse utilizado há uma semana atrás, né, talvez salvaria essas vidas, porque, poxa, acabou o oxigênio, eu já sei o que fazer. Eu já sei onde procurar. Né? Martins, lá em Curitiba, e lá já tem um grupamento aéreo que pode mandar esse carregamento. Exatamente. Então você exatamente. Já sabe, né? Você já tem um plano contingente para cada situação. Assim, é engraçado que eu me lembro de um evento, existiu um evento de engenharia que foi muito marcante na minha vida acadêmica, que foi o SPALM de 2014, né? O SPALM de 2014... Muradas estava lá. Muradas estava lá. Né? Ah, legal. Esse evento, assim... O Muradas que recebeu o Melvin Grier, que é o cara da Lockheed Martin. Lockheed Martin, isso. Está desenvolvendo um computador quântico. O comandante Moradas que recebeu ele lá. Poxa, legal. Você vê, né? Aquele evento... Para no mesmo lugar. Aquele evento marcou minha vida acadêmica. Eu tinha acabado de entrar na universidade. E, assim, eu absolutamente não entendi nada do evento. Simplesmente assim, eu não tinha tido cálculo 1, não tinha tido... Estava ali pelo rancho. Batata palha. Exatamente. Eu não entendi nada. Mas, assim, ficou muito marcado os dias que eu fui nos workshops. Então, eu vi a apresentação do campeão da Marinha, porque
teve lá uma premiação, ele falou sobre otimização de estoques no PDU, no centro de distribuição. Bezerra, exatamente, perfeitamente. Então, eu vi aquilo ali, eu vi a campeã, que foi a dona, uma pesquisadora Mascarenhas, que é dela que eu estou tirando, inclusive, esse trabalho de otimização, e que até o Leandro falou na última reunião. Aquilo foi muito marcante para mim. Assim, gente, eu não entendi nada, mas foi muito marcante. E teve um pesquisador que falou sobre framework de riscos, de gerência de riscos, né? E, gente, de verdade, na empresa normal, a gente já usa resiliência. A gente já usa métodos. Então, hoje, se você chegar, você vai fazer uma NR9, por exemplo, PPRA, Programa de Prevenção de Riscos Ambientais, você está usando um método parecido, né? Você está antecipando riscos. Você faz, por exemplo, um plano de gerenciamento de riscos numa empresa, né? E tudo isso entra nessa seara de resiliência. Tudo é para explorar essa parte. Eu me lembro que no Spom de 2014 eu tive um contato com isso. Eu nunca mais esqueci daquilo. Né? Ou seja, qual é o framework de riscos? Né? Lá em Portugal falou de risco. Isso, exatamente. Foi. Exatamente. Então, assim, deixa eu passar o slide aqui. Isso. Então, vamos falar agora um pouquinho de risco para a gente uniformizar o conceito. Tá? Porque, assim, eu tenho um problema muito sério com a questão de riscos onde eu trabalho. Eu trabalho com consultoria. Então, quando eu falo de riscos com um advogado, ele tem uma percepção muito subjetiva. Perdão, exatamente. Ele tem uma visão muito subjetiva de risco. Então, se tiver 0,001% de acontecer algum problema, ele não faz, né? Só que, na verdade, na minha mentalidade de engenheiro, é o seguinte: risco, para mim, é uma equação do primeiro grau com duas variáveis, que é o quê? É a probabilidade de alguma coisa dar errado multiplicado pelo dano dessa coisa, né? Então, assim, para a gente uniformizar um pouco o conceito, né, eu peguei essa definição de riscos da diretriz da ISO, né, 73, ela é utilizada também na ISO 31.000, né? Então, o que que é risco? Vamos colocar aqui. Risco é o efeito, né, da incerteza nos objetivos, né? Ou seja, aí, primeira nota, é um efeito do desvio daquilo que é esperado, seja positivo ou negativo, né? Os objetivos podem ter diferentes aspectos, como financeiro, de saúde e segurança, ou de meio ambiente, né? Em níveis diferentes, né? Em relação à questão, podem ser aplicados em diferentes níveis, como estratégico, organizacional, de projetos, produto e processo. Os riscos são caracterizados, né, pela sua referência potencial a eventos e consequências ou uma combinação dos dois, né? Nota 4. Risco normalmente é expressado em termos de combinação de consequências de um evento, incluindo mudanças em circunstâncias e associados à probabilidade de ocorrência. Ou seja, é daqui que vem essa equação, né? A gente, de repente, eu usava muito ela quando eu fazia análises ocupacionais, né? Onde a gente fazia uma mensuração de uma análise de risco. Então, quer dizer, o risco na nota 5 também diz o seguinte: é uma incerteza de estado, mesmo parcial, ou com uma deficiência de informação relacionada ao entendimento do conhecimento, um evento, sua consequência ou probabilidade. Então, se eu não tenho tantas informações, eu não vou ter, eu posso dizer que eu tenho também um risco, né? Bom, o Fran, e aí falando um pouquinho sobre aonde o Fran está localizado na pesquisa operacional, né? O Fran, ele é, assim, o professor sempre nos ensina que tem um guarda-chuva, né? Da pesquisa operacional, onde você tem lá a programação linear, você tem a teoria da decisão, você tem alguns outros aspectos que são, você tem grafos, né? Enfim, tem um guarda-chuva ali que a pesquisa operacional ela consegue englobar, né? Eu consigo enxergar o Fran fazendo essa análise como uma ferramenta, né, da ciência da tomada de decisão, e que vai falar sobre a problemática
de discrição, porque assim, a teoria da decisão ela tem 5 tipos de problemática. Isso eu aprendi na aula de HP com a professora Amanda, né, lá do ITA, né, que ela nos deu na matéria do IME lá. Eu achei fantástico, uma aula muito completa. E eu peguei até, assim, eu trouxe essa imagem justamente da aula dela, porque na decisão você tem 5 tipos de problema. Primeiro tipo de problema, problema de escolha. Qual é o melhor? Né, eu vou escolher, eu tenho um monte de coisa, então eu tenho que pegar apenas um para poder fazer. Eu tenho a problemática de classificação, né, onde eu tenho um exemplo que ela até colocou na aula. Ah, eu tenho um hotel 5 estrelas, 4 estrelas, 3 estrelas, 2 e 1. Quais são os critérios que fazem esses hotéis serem diferenciados dessa forma? Normalmente aqui se usa o método Electre, né, para poder fazer esse tipo de classificação. Eu tenho problemática de ordenação, ou seja, das melhores para as piores ou das piores para as melhores. Inclusive, mestre, eu estou até com uma problemática dessa lá no meu trabalho hoje, né, de verificar realmente qual é a cidade que eu tenho que prospectar melhor para trazer mais clientes, né? Então, aí a gente está medindo, estamos fazendo critérios, já elencamos 12 critérios, né? Onde a gente está vendo... Exatamente. É. Então, assim, a gente tem critérios como IDH da cidade, quantidade de habitantes, quantidade de supermercados. Então, a gente está usando, é bem legal. E nós temos... Isso. A gente tem nas problemáticas de decisão a problemática de descrição, né? Que o método Fran se encaixa muito bem aqui. Nós temos outros métodos, como SSM, por exemplo, né? Você tem lá os 7 passos, né, para que você segue, para você entender a visão de mundo, né? Então, trazendo do campo das ideias, passando pela vida real, depois você volta para o campo das ideias para poder fazer as coisas funcionarem de forma melhor. E o Fran, ele basicamente é isso, né? Ele resolve uma problemática de descrição, porque está no nome, né? Está assim, tá na nossa... Como o professor falou no início. Engraçado que eu vi esse seu slide. Eu falei, que o Rafael colocou um negócio de multicritério no meio do Fran? Esse cara está tomando chá de cogumelo, não é possível. E pior que é isso mesmo, você acabou de falar, é isso mesmo, cara. Eu posso usar o Fran para analisar ali a problemática da descrição. Caramba, é verdade. Não tinha percebido isso. Ele é um problema. E tem, né? A gente tem a quinta tipo de problemática, que é a problemática de portfólio, né? Onde a gente pode estar aí, eu tenho 500 projetos para fazer, qual que eu faço, né? Dentro do meu fluxo de caixa, dentro daquilo que eu posso gastar. Então, o Fran ele se encaixa nessa problemática, porque ele vai ajudar a gente a tirar um raio-x de um problema, como está no livro do Rohnegel, é um problema sociotécnico. Não é só um problema técnico, não é um problema normal e convencional. É um problema sociotécnico. Até me surpreendi quando eu vi que o camarada era psicólogo, né? Eu falei assim, caramba, olha só como que as coisas conversam, né? E realmente, assim, eu nunca vou me esquecer da frase de um primeiro gerente meu da minha empresa. Ele disse o seguinte, eu falei para ele, na época eu queria fazer engenharia química. Eu falei para ele, eu vou ser engenheiro químico, vou fazer doutorado, não sei o que. Ele falou assim, meu amigo, você pode fazer o que for, mas o mundo é feito de pessoas. Então, você pode ter o que você tiver, o mundo continua sendo feito de pessoas, né? E aí, quando eu vi que o Rohnegel era psicólogo, eu pensei, caramba, é verdade, olha só. O cara está fazendo voltado para pessoas e reflete naquilo que o professor Marcos falou. Se a gente não fizer as coisas para as pessoas, o que seria, né, a nossa... para que a gente está aqui, né? Ok, entrando agora. Oi? Desculpa. Se o comandante Rademacher tivesse aqui, ele ia falar assim: tudo é relacionamento pessoal, tudo está relacionado com redes sociais, tá certo? Rede social, Só corroborando o que você está falando, minha orientadora em Oxford era uma antropóloga. Aí, olha só. Caramba! No fim das contas. Gente, dá uma alegria tão grande na gente de ver que o conhecimento é uma coisa que. Só. Sei lá, cara. Rafael, assim, ó, eu não sei se é essa visão que você tem. Depois de estudar durante muito tempo, eu comecei a perceber que não tem matemática, não tem física, não tem química, não tem geografia,
não tem... Pior é pior, mas o resto das coisas, pessoal... Pessoal, não tem essa separação. É um treco chamado ciência. Conhecimento, né? E a gente tem que fazer esse tipo de coisa para a gente conseguir servir a humanidade. Pessoal, é aquela história de sempre lá, né? Há 1 bilhão de anos a gente saiu de seres unicelulares e chegamos num ser que é formado de 10 trilhões de células. Então, evolução é um negócio que faz parte da lei natural. O conceito de evolução está em tudo, inclusive na parte intelectual da gente. Uhum. E não tem jeito, pessoal. É assim, para a gente chegar num ser tão complexo quanto a gente não pode pensar como indivíduo, a gente tem que pensar de forma colaborativa, pensar no organismo como um todo, senão a gente não consegue evoluir. Então, se a gente não colocar esse tipo de conhecimento em prol de melhorar a humanidade, a gente não vai evoluir, não tem jeito. É fato. No fim das contas, tudo é social, tudo é sociológico. Então, assim, dando continuidade aqui, eu confesso que eu fico muito alegre, né, com essas coisas, né, porque é muito bom mesmo. Dando continuidade aqui, vamos agora falar agora dos objetivos do Fran. Gente, da onde eu tirei isso daqui? O Eric Honegger, inclusive, eu coloquei aí no nosso chat um link do Google Drive, onde está o repositório da pesquisa que eu fiz para fazer essa apresentação, tá? Então, lá tem, inclusive, a própria apresentação e tem os materiais que o Dr. Honegger postou para que eu pudesse estar fazendo uma leitura adequada aí e trazendo para vocês. Então, eu tirei essas situações, esses objetivos do material do Honegger, que ele diz o seguinte: o objetivo do Fran é, primeiro, analisar como algo tem sido feito, tá? Segundo, analisar como algo é feito. Terceiro, analisar como algo poderia ser feito. Parece que é uma diferença muito pequenininha entre as palavras, mas faz uma diferença enorme quando a gente tem uma abordagem com seres humanos. Porque quando a gente chega e fala para o ser humano assim, isso poderia ser feito assim, de repente você está ferindo algum princípio de alguém que está por ali que vai ser resistente a qualquer tipo de mudança, né? Como, por exemplo, no artigo que nós colocamos aí, né, que o professor me passou para estudar, esse artigo está falando de uma análise feita de uma campanha de vacinação de 2016. Ou seja, não foi uma coisa feita de algo que aconteceu agora, foi uma coisa que foi um olhar para o passado. E de lá trazer algo sobre como poderia ser feito. Isso é muito importante entender, porque o Fran ele não é uma coisa que você tem que usar para o aqui e para o agora. Você pode utilizar ele para eventos passados, para evitar, né, repetições ou algumas coisas nesse sentido. E uma outra coisa que eu quero ressaltar e pontuar nesse slide é que, quando eu quero analisar como algo é feito, né, eu não estou querendo analisar como algo deveria ter sido feito. Existe uma diferença nisso também, né? Porque, assim, eu sou engenheiro de produção, e, assim, quando a gente começa a fazer mapeamento de processos, se eu, como engenheiro, fizer sozinho o mapeamento de processos, eu vou pegar os post-it do meu bolso, vou jogar tudo na parede lá e vou ligar tudo e vou fazer uma coisa que deveria ser assim. Quando eu excluo a pessoa que está operando, o operador da máquina, quando eu excluo essa pessoa, eu não estou analisando como algo tem sido feito. O as is, né? Eu não estou conseguindo enxergar isso. Então, o Fran ele tem essa abordagem diferenciada que é muito importante ressaltar. Tá? Só falar uma coisinha aqui, Rafael. Sim, evidente. A gente muitas vezes vê, eu como cara de requisitos, né, quando você vai entender um problema, muitas vezes a pessoa pergunta assim, você quer que eu te diga como eu faço ou como a norma diz que eu devia fazer? Exatamente. É isso mesmo. 90% das vezes não é igual. Né? Exatamente, não é igual. Professor, eu colocaria 95%. 99%. E o best tem que ser uma
foto do processo como ele é. Não faz sentido você fazer um mapeamento do que você quer. Não, eu acho que é assim. Sem comentários. É, e assim, mestre Éder, a questão que a gente é que a gente vê, né? Eu, assim, é aquele negócio, eu não vou julgar, porque eu também já errei nisso. Né? Eu mesmo já errei nisso. Tipo, quando eu estava implementando a ISO 9001 na empresa Magma Ceramics, que é também da Inglaterra, lá, eu costumo dizer que a Magma é da Paraíba da Inglaterra, né? Que ela fica lá em Yorkshire, né? Ela fica lá em cima, entendeu? Lá em Wirral. Então, quando eu fiz... Assim, gente, eu era fuzileiro naval e eu entrei numa indústria sem saber de nada. E quando eu fui para lá... Né? O que fizeram para mim foi o seguinte: traduza os meus procedimentos da ISO 9001 para você implementar no Brasil. Então, o que, que eu fiz? Eu simplesmente traduzi e pequei nessa parte à torta e à direita, meu amigo, porque eu traduzi e falei, gente, vocês têm que fazer igual isso aqui. Né? Então, quer dizer, o FRAM não se trata disso. O FRAM não se trata de você traduzir procedimentos e escrevê-los antes de... Não, é ir no Gemba, né, para a linguagem NIM, e trazer o camarada para a realidade. Ou seja, produzir uma representação em forma sistemática e bem definida, confiável. No caso do FRAM, é necessário captar os itens essenciais sobre como algo é feito, da sua forma mais básica, essencial. Né? Não é enfeitar o pavão, é entender realmente aquilo que é o essencial. Tudo isso de forma a interligar sistemas mutuamente dependentes. Uma das premissas do FRAM é não possuir um modelo engessado, nem mesmo linear, não assumindo como o sistema em questão é organizado ou com relações de causa e efeito. Né? É muito libertador a gente que trabalha mapeando processos ter esse tipo de premissa, porque eu não preciso pensar numa lógica sequencial, eu preciso apenas observar e colocar no papel, e depois eu me viro ligando isso aí juntamente com a equipe. Eu acho que isso é muito libertador. É uma sociotécnica, nunca vai ser linear mesmo. Não vai. Então, então aqueles são os objetivos, né, dentro daquela situação, e eu tenho quatro princípios. Né? Vamos lá. O primeiro princípio é um princípio que eu demorei um pouco para entender. Né? Até por isso que o professor falou, pô, vamos fazer. Eu falei, professor, leva um pouquinho mais para frente, tem que entender melhor isso aqui. Que é o seguinte, sucesso e fracasso são equivalentes. Né? Quando eu estou analisando com a metodologia FRAM, eu tenho que entender que ela é uma abordagem de ressonância, de variabilidade, onde eu estou tratando riscos. E riscos podem ser positivos ou negativos. Né? Então, se eu tenho riscos que podem ser positivos ou negativos, eu tenho que entender... Isso daí é uma abordagem de risco. Mas o FRAM ele está pensando numa abordagem de falha de evento. Então, assim, por que, que o sucesso e o fracasso eles são equivalentes no FRAM? Porque se eu tenho um evento que é um acidente positivo, ele continua sendo tratado como um acidente. Eu não posso passar a mão na cabeça dele, eu tenho que considerar ele no meu processo. Se eu tenho um evento que é considerado negativo, ele é tratado da mesma forma. Né? Então, isso é importante da gente entender, porque às vezes mapeando o processo, né, eu já mapeei muitos processos, e às vezes a gente entende, inclusive com abordagem de risco, a ISO 9001 versão 2015, ela está pedindo uma abordagem de risco. Né? Quando você pensa com abordagem de risco, se o risco é positivo, você tem a tendência de deixar ele para lá. Ah, não, tá, isso é... Né? Mas ele tem que ser levado em conta. Né? Então, quer ver um exemplo? Vou dar um exemplo aqui dessa questão de sucesso e fracasso ser equivalente. E eu vou falar desse artigo no final. SPOLM de 2014, evento marcante da minha vida. O artigo que, inclusive, foi orientado pelo senhor, professor Marcos, eu nem te conhecia naquela época, que foi falado pelo capitão-tenente Rafael, né? Que ele fez todo o apoio logístico do desastre que aconteceu em Friburgo, que, diga-se de passagem, completou-se 10 anos na semana passada. Né? E uma das coisas que ele falou no artigo, eu li o paper dele, gostei muito, foi o seguinte: como é que você planeja levar água para lá se não tem estrada mais? Né? Uma coisa é você planejar fazer logística com estrada, outra coisa é e aí?
Caiu. Então, a logística militar ela tem umas diferenças muito grandes da logística civil, né? Você tem um livro do Ronald Ballou que fala um pouco sobre isso, né? Então, ele trata da logística empresarial. Logística militar é outra coisa, é totalmente diferente. E um exemplo de sucesso e fracasso equivalente, por exemplo, eu lembro dele ter citado que quando ele chegou lá, existiam comerciantes naquela região que estavam superfaturando a água de garrafa, né, para poder dar para a população. Ou seja, aproveitando aquele momento. Né, o risco, num princípio, vamos olhar assim, do ponto de vista do capitão Rafael, né, o risco para ele era um risco, na mente dele era um risco positivo, era um risco de sucesso ele ter chegado lá e ter uma quantidade de água com os comerciantes. Por quê? Porque aqueles comerciantes poderiam ajudar a população. Né? Na mente dele, isso era um sucesso, um exemplo. Mas lá para o comerciante era um fracasso. Talvez se no planejamento do Rafael, usando o Fran, ele desconsiderasse esse risco de sucesso, ele teria um problema maior lá. Entenderam mais ou menos aonde eu quero chegar nesse sentido? Ou seja, para uns é sucesso, para outros é fracasso. Então o Fran está dizendo o seguinte: sucesso e fracasso é equivalente, meu amigo. Considere tudo como acidente para que a gente possa realmente ver aonde a ressonância pode acontecer. Né? O que eu entendi. Segundo. Oi? O que eu entendi de sucesso, né, que ele diz que sucesso e fracasso são equivalentes, não sei o que o Muradas acha, o Éder, é que assim, você não pode ser pego de surpresa pelo sucesso. Né? Exatamente. Então, vamos dar um exemplo. Tá? Esse exemplo do coronavírus. Né? Eu tenho que evacuar 400 pessoas. Se eu chegar lá e não for 400, forem 700, é um fracasso. Né? Então, alguma coisa no Fran falhou, que eu não consegui prever. Eu previ que seriam 400, mas foram 700. Né? Agora, se a previsão inicial são 400 pessoas e eu chego lá e tem 50, é um sucesso, é uma coisa boa. Eu não tenho que evacuar 400 pessoas, eu tenho que evacuar só 50. Mas é um problema também, porque eu tive que utilizar toda uma cadeia logística para evacuar as 400 pessoas e cheguei lá só tinha 50. Né? Evidente. Então, é uma coisa boa, mas como você falou, a gente não pode passar a mão na cabeça. Não pode. Pode. E sempre tem todo sucesso sobre um aspecto, pode ser um fracasso sobre outro aspecto. Né? Na verdade, se você for ver, tem muito empresário ficando milionário com a Covid. É verdade. E para a gente aqui, como população, é um inferno, enfim. Uhum. Na verdade, o sucesso e o fracasso são os dois lados da mesma moeda, né? Se a gente for olhar direitinho. Mercado de ações. O que você faz para ganhar? O que, por exemplo, né? O meu pai foi consultor de investimento de ações durante muitos anos. E lá na Bolsa de Valores tem um ditado, né? O que você faz na Bolsa de Valores para ganhar uma pequena fortuna? Alguém vai perder uma grande fortuna. É isso. Não. E assim, um outro exemplo, até o professor falando sobre a questão da Covid, que me veio à mente agora, por exemplo, você quer ver uma coisa? Algumas cidades desmobilizaram hospitais de campanha devido ao aparente sucesso da curva de contaminação estar caindo. Se eu uso uma metodologia Fran, eu não considero isso como sucesso ou fracasso, mas como uma possibilidade de trazer uma perturbação para o meu sistema. Então, assim, isso é, o próprio Manaus mesmo, eu acho, desmobilizou alguns hospitais de campanha, né? Quer dizer, vamos lá. Então, o segundo... É uma oportunidade. É, exatamente. O segundo princípio é o seguinte: os ajustes são aproximados. Por quê? Eu gravei uma fala do professor Marcos. O dia em que os modelos matemáticos forem perfeitos, não serão modelos, mas a realidade em si. Né? Então, assim,
os ajustes, eles têm que ser aproximados, porque é impossível a gente refletir a realidade com um modelo, né? Então, eu achei bem legal da parte do Ronegger eu colocar isso, né? Quer dizer, eu já estou logo admitindo que, assim, vão ser aproximações, tá legal? Não estamos falando de matemática pesada aqui, né? Mas estamos falando de aproximações. Terceiro, princípio da emergência. Oi? Mesmo se fosse matemática pesada, seria uma aproximação. Exatamente, é uma heurística, né? Terceiro, princípio da emergência. Vamos lá. As variabilidades somadas não devem gerar resultados, mas devem ser consideradas como emergência. Esse princípio da emergência é o seguinte. O sistema, cada processo do sistema, ele vai, alguns deles vão ter variabilidades, né? Variabilidades de tempo, de atendimento, né? Enfim, alguns deles vão ter e outros não, né? Principalmente quando se trata, por exemplo, de sistemas tecnológicos. Ah, eu tenho um ERP numa empresa, ele manda informação de forma instantânea. Então, eu não vou considerar variabilidade em alguns aspectos. Mas o que ele está dizendo é o seguinte, as variabilidades somadas, elas não devem gerar assim, resultados finais em si. Elas devem ser consideradas, todas elas, a nossa mentalidade em relação à variabilidade é como uma perturbação, uma emergência para o sistema. É uma forma de pensar um pouco diferente para a gente entender que a variabilidade pode sim acarretar num problema sério. E ela se comporta, se ela se comportar em um único evento, ela pode gerar um problema sério. Então, a gente tem que sempre ter essa abordagem. Quarto lugar, ressonância funcional. Ou seja, é o fenômeno que descreve como a variabilidade se comporta no sistema inteiro e não apenas um único exemplo. Então, a gente vê muito isso em simulação, né, Éder? Se você tiver um evento muito particular em que todas as coisas fogem da média, fogem muito da média para mais, você vai ter um evento muito específico que vai levar muito mais tempo, por exemplo, né? Isso daí é aquela história lá do outlier que não é outlier. Então, por exemplo, quando a gente está tratando outlier, a gente fala assim, ó, pode estar acontecendo duas coisas. Primeira coisa é um erro. O cara fez um apontamento errado, por exemplo. Isso daí seria um outlier. Mas tem um segundo caso, que é o tal dos eventos raros. Então, por exemplo, se você levar em consideração a possibilidade de você ganhar na Mega Sena, a probabilidade de você ganhar na Mega Sena é menor que uma chance em 50 milhões. Mas tem gente que ganha. Então, isso daí é uma possibilidade também. E a gente usa esse tipo de ideia dentro de simulação, com certeza. Uhum. Então, assim, a gente tem esses princípios. Eu costumo dizer que princípios são... Eu tenho duas filhas, né? Então, minha filha é um pouquinho mais de 5 anos, né? Eu costumo falar para ela, princípios são coisas que a gente não negocia, né? De forma bem simples é isso, né? Então, assim, princípios Fran. Quando a gente estiver fazendo uma aplicação do método Fran, são coisas que a gente não pode negociar na nossa interpretação dos fatos. Então, esses são os 4, tá? Bom, continuando, ok. Quando a gente passa pelo Fran, então vamos lá. A gente tem 4 passos de implantação do Fran. O primeiro passo de implantação é identificar e descrever as funções essenciais do sistema. Então, aí você tem essa imagem, né? Onde a gente consegue, inclusive foi até extraída do próprio artigo que o mestre nos passou. Assim, quando eu olhei ele de cara, ele me pareceu um cipoque, né? É quase um cipoque da vida, né? Você vê assim, parece um cipoque. Só que ele leva em conta, o cipoque, ele leva em conta lá o fornecedor, a entrada, o processo, a saída e o cliente, né? Aqui não. Aqui a gente está levando em consideração a função e atividade, o tempo, o input, que é a entrada, ou seja, a gente vê que a entrada e o output que está aqui, né? Eles são lineares aqui, é retinho, né? A parte do tempo, né? Ou seja, quais são os aspectos temporais que afetam como a função é executada. Aqui vai mais uma diferença na abordagem, né? Que assim,
quando eu estou fazendo, por exemplo, mapeamento de fluxo de valor, eu vou tentar colocar aqui o tempo de ciclo. Ou o meu tempo, né? Enfim, o meu tempo de ciclo, eu vou colocar o lead time, são tempos que, como engenheiro de produção, a gente vai pensando assim sempre, né? Mas quando a gente está falando de Fran, a gente está falando de aspectos temporais que afetam como a função é executada. Há uma diferença nisso. Ou seja, quais são os critérios... Sim. Rafael, inclusive, é bem observado isso daí. Ele parece um CIPOC, só que ele não é baseado em processo. É um CIPOC funcional. Ele é baseado isso. Em função. Perfeitamente. Acho que realmente, é exatamente isso. Então, assim, é uma função. Então, o tempo, eu não vou considerar quanto tempo leva. Eu vou considerar, assim, essa função leva tempo? Essa função, ela é time-bounded? Ela é ligada ao tempo? Ela é uma função que ela sofre com o tempo? Né? Isso é importante. Então, outra coisa, pré-condição, né? Condições do sistema que devem ser atendidas antes de a função poder ser executada. O input, né, que é aquilo que ativa a função, é usado ou transformado para produzir o output e constitui o link para as funções anteriores. Gente, é importante ressaltar que é engraçado, né, como que as aulas da faculdade vão voltando. Em gestão dos processos produtivos, a gente aprendeu lá que as resources, né? No caso, os recursos, você ou transformava materiais ou informação ou tecnologia, se não me engano. Eu acho que era isso, não me lembro muito bem. Mas é que dali é que você construía toda a gama de negócios que existem. Né? Então, você vê, recurso. É bem simples de dizer, aquilo que é necessário ou consumido pela função quando ela é ativada. É uma abordagem bem simples. Ah, para fazer isso eu preciso de luz? Eu preciso de internet, eu preciso de, enfim, obras, enfim, né? E o output é o resultado dessa função que vai levar para próximas funções, tá? Bom, segundo passo, eu identifico a variabilidade. Aqui eu coloquei o segundo e o terceiro passo juntos. Por quê, gente? Existe um sistema que faz a montagem do Fran. E a variabilidade do sistema, ela não é de ordem quantitativa. Eu estou falando devagar, que eu sempre confundo quantitativa com qualitativa. Eu penso uma coisa e sai outra. Então, não é de ordem quantitativa, mas de ordem qualitativa, essa variabilidade que ele está falando aqui. Lembra que ele falou que a gente tem uma aproximação? Ele não considera as coisas de forma exata. Então, o método ele não tem uma preocupação muito grande com a parte de quantificação. Né? Ele tem uma preocupação grande em entender a função. Então, perceba, primeiro eu tenho que identificar a variabilidade. Então, eu montei a minha rede, agora eu vou identificar em cada um dos processos qual é a variabilidade. Tá? Então, vou citar como exemplo aqui, olha só. Eu tenho aqui, ó, que eu até coloquei no link do Google Drive, para o pessoal acessar, tem um exemplo lá que eu fiz um Fran de um drive-thru, né? Um camarada entra lá no drive-thru para fazer o pedido, tem lá no modelo, tá? Então, olha só, aqui no sistema ele vai colocar três tipos de função. Se ela é uma função humana, se ela é uma função organizacional ou se ela é uma função tecnológica. E automaticamente... Oi? Não, que a gente vai mexer. Isso, é o que a gente vai mexer. E automaticamente, gente, olha que interessante. Ele já te diz, qualitativamente, quais são as possíveis fontes de variabilidade, tanto interna como externa, e a probabilidade delas acontecerem. Né? Então, a partir daqui, isso facilita muito a nossa abordagem, né, de uma atividade. Aí, olha só que interessante, ó. Potencial de variabilidade da saída em relação ao tempo. Aí lá o português é de Portugal do sistema, né? Então, demasiado cedo, a tempo, muito tarde, não a todos. Olha só que interessante. O Fran me permite, quando eu faço a abordagem do processo, entender qual é o meu requisito, qual é a minha demanda para o processo. Eu quero que esse processo faça as coisas cedo demais?
Aí, olha só, ele faz uma ligação. Se eu quero que ele faça cedo e o meu tipo de função é humana, logo, ele é possível com resposta sob pressão ou fruto do acaso. Então, ele já, você já consegue separar o pensamento aqui. Né? É, Rafael, só um comentário também, né? Uhum. Algum tempo atrás, eu dei um curso, né? Eu dou treinamento para Black Belt. Cara, eu dei treinamento de Black Belt para um grupo de advogados. O pessoal, pô, mas para que você vai ensinar Six Sigma para um grupo de advogados? Então, inteligência artificial, análise semântica de processo. E ele fala justamente isso daí, né? Ele faz uma análise de risco que não é... Então, na verdade é mentira o que eu vou falar, né? Eu vou falar que é só qualitativo, mas a gente transforma o algoritmo de atributo para variável depois. Mas eles classificam o risco de processo em três tipos. É o possível, o provável e o remoto. E daí a gente usa uma tabela para fazer a conversão, tipo que a tabela que tem no método HP, por exemplo, que o Tomasati fez e coisas do tipo, e a gente transforma dado que é atributo em dado que é variável para fazer as contas. E é exatamente isso que o método está falando. E funciona, ó, cara, redondo. Para você ter uma ideia, você chega a coisas do tipo, ó, esse processo aqui, nessa vara, com esse juiz, você tem uma probabilidade de sucesso de 80% com essa argumentação, com essas palavras-chave. É inacreditável o nível de assertividade que você consegue ter. E a gente está partindo... E a gente está partindo, em princípio, de dado de atributo, cara. E, por exemplo, né, eu vim da indústria, né, eu vim do mundo automotivo, tem áreas da indústria, por exemplo, que é só dado de atributo. Você pega, por exemplo, pintura. Pintura é, tem brilho, não tem brilho, tem risco, não tem risco, tá bonito, não tá bonito, tem defeito de casca de laranja, não tem defeito de casca de laranja. E todo o trabalho de dados que é feito, controle com carta estatística, tudo é feito baseado em atributo e funciona redondo. Perfeito isso aí. E esse tipo de abordagem, né? Eu não sei se o professor Marcos concorda, mas para mim isso aí é a teoria de decisão com certeza, incerteza e risco. É exatamente isso. Isso é o que lá no ITA, nós temos um grupo de pesquisa lá no ITA e nós chamamos lá de abordagem sistêmica, né? É justamente isso, é levar em consideração todas essas... Né? Essas possíveis circunstâncias, né? Que os modelos quantitativos não dão conta. Né? A matemática não dá conta de tudo. Então, eu preciso estruturar o problema, entender o problema, e aí eu vou negociar com o problema. Né? Vou falar, olha, dá para usar a programação inteira aqui, dá para usar a simulação aqui, e o resto é social. Né? Exatamente. E ainda tem um problema, Rafael, que tem, por exemplo, uma série de abordagens que você faz em termos de risco. O risco depende do tempo. Ah, qual é a probabilidade de eu conseguir fazer a entrega quando está sol? Ah, sei lá, é zero. Ah, qual é a probabilidade de eu fazer a entrega, por exemplo, no meio de um twister? Uhum. Ah, é 0,001%. Então, ele varia em função de uma... variável tempo. Uhum. Então, e de novo, né, a gente pode tratar esse tipo de coisa sem ser só qualitativo. E de novo, uhum. Né, ontem uhum. eu estou dando um mini curso de simulação e junto com o Software Arena lá para a Casa da Pesquisa Operacional. O professor Marcos comentou um negócio lá que eu marquei até no meu caderninho. É bíblico isso aqui, pessoal. Que nem o cliente, pessoal, via de regra, o cliente não sabe nem o que quer. O cliente, e daí, ele comentou que teve um professor dele que falou assim, ó. Ele comentou que tem um professor dele que falou assim, ó. Ele veio para, como é que é? Para roubar, matar e destruir. É o capeta. É exatamente isso. O cliente contra o capeta. Roubar, matar e destruir, velho. Exatamente. Não, é mais por uma verdade, foi para o meu caderninho. Não, ontem foi demais, né? Ontem a gente ensinou como é que enrola na banca de doutorado, como é que tá porrada nos... Foi demais, ó.
Mas, ai, em resumo, Deus. É um monte de coisa que a gente faz por causa da incerteza que a gente existe e a dificuldade que você tem de levantar o dado quantitativo, o dado do tipo variável. A alternativa que a gente tem é usar dado de atributo. E PO trabalha muito bem, obrigado, com dado de atributo. É nóis. É o que eu brinco com meus alunos. Ó, quando não tem jeito de fazer, nem jeito de aplicar PO, a gente aplica PO e fica tudo certo. Então quer dizer assim, nossa, cara, realmente são coisas assim muito legais. Assim, continuando aqui, dando prosseguimento, a gente tem uma terceira etapa, né? Além da gente, quando a gente coloca aqui que o tipo de função ela é humana, aí o autor ele já deixa uma tabela pronta no sistema que diz as possíveis fontes de variabilidade, né? Para a gente conseguir enxergar melhor, potencial de variabilidade da saída em relação ao tempo, né? Ou seja, quanto tempo que eu tenho para fazer, se eu quero cedo, a tempo, muito tarde ou não a todos. E, por último, ele vai falar do potencial de variabilidade da saída em relação à precisão, né? Então, olha lá, eu quero que, se eu tenho uma atividade humana e eu quero que seja preciso, olha o que ele está dizendo ali, isso é possível, mas improvável. Se eu quero uma atividade, né, aceitável, vai ser habitual, né? Ou seja, o ser humano ele vai fabricar ali habitualmente. Agora, se eu entendo que esse processo, né, essa atividade, ela pode ser imprecisa, sendo um humano fazendo, olha o que ele diz, ela é possível e provável. Entendeu? Quer dizer, se eu boto ali em cima, e a gente vai ver isso no sistema tecnológica, isso tudo muda. Se eu boto organizacional, isso tudo muda. Percebe? Então, assim, a gente vai ver isso lá na aplicação, no mão na massa. Passo, quando eu faço isso individualmente pelos processos, e depois eu tenho um terceiro passo, que é agregar a variabilidade. O que significa isso? Eu olho para o processo, para o sistema como um todo. E ali eu entendo como que o sistema se basicamente, se esse sistema é muito variável ou não, tá? Deixa eu voltar aqui para... Pronto. Então, na agregação da variabilidade é o seguinte, como o sistema se comporta considerando todas as chances de alguma coisa dar errado? É a hora que você começa a olhar como pessimista, né? Nada vai dar certo. Como é que isso aqui vai se comportar como um todo? Não como um só, mas como um todo. Na metodologia Lean Six Sigma, a gente tem uma métrica chamada RTY, né? Que é assim, você tem lá você tem a percentual de quando alguma coisa sair da saída dos processos, e aí você vai meio que somando um com o outro para chegar no RTY final. É mais ou menos isso, né? Que você está fazendo, só que a diferença aqui é com a variabilidade. E no final você considera a variabilidade do sistema como um todo, né? Então, assim, como a variabilidade somatizada altera a resiliência do sistema? Aí eu pego lá cada um dos processos e vejo como isso altera como um todo. Então, aqui está um exemplo, né? Um exemplo do sistema. Então, aqui a gente tem... agora já estamos na parte de como usar o método Fran. Então, aqui você tem nós fazemos uma metodologia Fran em relação à questão do drive-thru, por exemplo. Então, o cliente ele entra, então o atendente tem que falar com o cliente, eu tenho o pedido do cliente como saída, aí eu tenho que registrar o pedido. Só que olha aqui, ó, qual é o elemento que é pré-requisito? É o sistema ERP me dar uma informação imediata do que eu tenho para oferecer, né? Então, aqui no meu sistema ERP, quando fica marcadinho em vermelho assim, eu vou mostrar no sistema o que acontece. Ele abre uma tabela onde você tem as variáveis ali dentro, onde você tem aquela última análise que a gente fez, né? Então, vamos lá. Ah, meu sistema ERP, o que eu tenho de pré-requisito? Eu tenho que ter energia elétrica, né, como recurso, e meu pré-requisito ele tem que estar instalado, ele tem que estar em manutenção, né? E aí, vamos lá. Minha informação imediata é pré-requisito para eu registrar o pedido. Vocês estão percebendo aqui, eu não sei se vocês conseguem ver daí, que tem como se fosse uma curva aqui no registrar o pedido. Isso aqui significa, quando a gente preenche no sistema, que
aqui existe uma variabilidade de forma qualitativa. Por quê? Nem todo atendente registra o pedido da mesma forma. Tem uns que vão registrar mais rápido, outros vão registrar mais devagar, né? Então, eu tenho uma variabilidade. Nesse momento, eu não estou me preocupando com o número. É por isso, mestre Marcos, que eu considerei... Quando eu comecei a analisar isso aqui, eu lembrei de PO, né? Que é um problema de descrição. Você está descrevendo. É. Você não precisa muito de conta nesse momento. É. Né? E aí, a gente vem. Pedido registrado, né? O input do meu sistema, né? Então, aqui, ó, o sistema repassa o pedido para a cozinha. Aí vem o pedido do cliente, o meu output. Na preparação, você vê que aqui não tem variabilidade porque é uma coisa imediata. Se eu tenho sistema, é imediato. O meu único pré-requisito é que tudo esteja funcionando, já está marcadinho aqui, né? Eu tenho o pedido do cliente, que evidentemente é a informação. E aqui eu tenho a preparação do pedido na cozinha, que eu tenho uma variabilidade, outra, né? Pedido pronto, entrega do pedido. Então, assim, a gente percebe que... Olha que interessante. O sistema ERP está lá atrás, está vendo? Mas ele está linkado. Olha onde ele está linkado. Lá na entrega do pedido. Porque quando eu termino de fazer o meu pedido, aparece no touchscreen lá do McDonald's o número da pessoa. Né? Então, quer dizer, veja que eu coloquei isso bem com um fator bem assim chamativo, para a gente entender que não necessariamente a gente precisa pensar de forma linear. Eu coloquei mais didaticamente de forma linear, mas assim, ele não tem muito essa preocupação. Então, se eu estou lá atrás, eu posso jogar lá para frente a minha ligação. Acabou, é igual o grafo lá, né? Então, jogou ali, conectou, é isso aí. Você conhecia essa anotação, Ed? Eu nunca vi essa anotação, Bruno. Nunca. Não, velho. Primeira vez. Caramba. Primeira vez. Até existe uma... Eu não vou lembrar o nome da minha metodologia, mas, em resumo, é tipo um CIPOC funcional também. É, mas, assim, é bem diferente disso. Essa aqui é bem mais completa. Eu lembrei lá do diagrama de ciclo de atividade que o Chuí coloca. Né? É mais ou menos isso, o diagrama de ciclo de atividade. Né? Sim. Mas, olha, interessante essa anotação aí do Fran, cara. Então, quer dizer, é uma coisa assim, muito interessante mesmo, e é legal, porque isso daqui, como é muito, era para ser assim, inicialmente utilizado em hospitais, realmente o pensamento do hospital não é tão linear. Então, você imagina a dificuldade que a gente teria de fazer, por exemplo, um médico pensar de forma linear em tudo que pode acontecer com um paciente na sala de cirurgia. Né? Então, é bem complicado, né, isso. Então, enfim, opa, peraí que voltou, vamos lá. Na verdade, você vê ali toda a variabilidade das atividades humanas, né? Isso. Você, quando começar a transformar atividades humanas em inteligência artificial, você vai começar a eliminar variabilidades, né? E vai ser muito difícil isso. Né? Não. Aí, gente, assim, o quarto passo agora, depois de feito tudo isso, seria realmente desenvolver recomendações. Né? Então, olhando para o meu sistema, eu vou começar a observar quem é que está trabalhando sob pressão. Lembra daquele princípio da emergência? Né? Então, quem é que está trabalhando sob pressão ali? É o cozinheiro lá que está, coitado, de repente está sendo cobrado por meta, né? Enfim, ele está trabalhando sob pressão. Então, se alguma coisa está dando errado, pode ser que esteja nele. Então, eu vou tentar gerenciar as ocorrências de variabilidade de desempenho não controlado. E aqui, gente, assim, isso foi uma coisa que me mexeu muito comigo, sabe por quê? Porque eu sou o tipo de cara que eu gosto muito de KPI, indicador, né? Ah, qualquer coisa é dashboard, qualquer mensura tudo. Gente, assim, eu estou falando como culpado, tá? Eu gostava de gerenciar tudo, mas nem tudo é necessário ser mensurado não, gente, entendeu? Isso aqui, desenvolver as recomendações pensando como método Fran... nos dá um norte sobre o que realmente precisa ser mensurado em situações de emergência ou não. Né? Então, nesse caso aqui, o que eu vou querer medir? Eu vou querer gerenciar ocorrências de variabilidade de desempenho não controladas. Então, Rafael, ó, eu até iria um pouquinho mais além. Ó. Se a gente olhar friamente o que está por detrás filosoficamente de um KPI,
KPI é Key Process Indicator. Porque o seu processo tem um monte de indicadores. Mas você vai mapear só os chave. Os que, é isso aí. Não, é legal a gente ter essa mentalidade, porque assim, hoje em dia tudo é dashboard. Hoje em dia, qualquer coisa você tem dashboard, é Data Studio para lá, é Power BI para cá. E assim, aí fica muita análise e pouco médico para avaliar a análise. É muito exame de sangue para pouco médico especialista em sangue, né? Então, assim, realmente eu acho que isso daqui é uma coisa muito legal que nos dá a capacidade de ser mais assertivos nas nossas análises, né? E é uma abordagem bem legal. Bom, inclusive, eu lembro, eu fiz treinamento com um cara do Lean Instituto dos Estados Unidos. Uhum. E quando ele deu o curso de Lean para a gente, ele falou muito do A3, né? O A3 é fantástico, blá, blá, blá. Eu falei, tá bom, mas o que a gente coloca no A3? Ele falou, o A3 você vai colocar os indicadores-chave que você precisa ter. São as coisas críticas que você precisa colocar dentro do seu processo e garantir que aquilo está funcionando. Ah, mas tem um monte de indicador, então. Tem um monte de indicador, e desses indicadores tem indicadores-chaves. Porque na hora que você faz isso daí, você está utilizando o negócio como... E eu era gerente de projeto também, né? Ele falou, como gerente de projeto, você precisa ter um negócio muito importante, cara, chamado foco. Se você não tiver foco, cara, você não vai conseguir gerenciar. Tanto que as principais formas do gerente de projeto encarar os seus projetos é justamente o gerenciamento por exceção. Você não vai ficar olhando o que está verde. Você vai olhar indicador vermelho. Então, inclusive, eu falava lá para os meus engenheiros, eu falava, galera, é o seguinte, ó, eu vou fazer as minhas análises e eu não vou ficar olhando o que está verde. Se você não se sente confortável com o status verde, você vai colocar isso em vermelho, daí eu começo a ver isso daí. Mas sim, eu tenho que concentrar minha energia nesses pontos importantes, eu tenho que ter foco na minha energia, porque senão o projeto não vai sair. Então, de forma muito, muito simples lá, é a história da gente olhar sempre o caminho crítico. O caminho crítico, o que é? São indicadores-chave de processo. Mas tem um monte de coisa para cima e para baixo, tá bom. Mas o caminho crítico é o que eu tenho que olhar. Ele é o KPI. Meu Pareto também, né? Meu Pareto, né? Sim, não, mas sem sombra de dúvida. Bota um slide aí, Rafael. Esse aqui? Não, ahorita não. Voltar? Ah, esse aí, Tá bom, pode passar. Mas muito legal esse mapeamento aí, achei fantástico. Então, aqui então agora, lembra lá no início que a gente falou, eu gosto sempre de explicar o quê, por quê e como, né? Então, a gente está agora na parte do como esse método ele é aplicado. A gente explicou um pouco do processo, eventualmente, dos quatro passos de implantação dele, e agora a gente vai falar de uma aplicação em um paper publicado pelo comandante Lacerda, não é isso, mestre Marcos? Coronel Lacerda, né? Lucena, perdão? Coronel Lucena. Isso, exatamente. Ou seja, foi no SPOM 2019, né, da aplicação do método FRAM, para análise de baixa cobertura vacinal do HPV no município de São José dos Campos. Olha que complexidade essa situação. Como é que eu vou saber por que não teve uma cobertura legal, né? Então, realmente, a aplicação ela é muito pertinente nesse sentido. O objetivo do trabalho, né, eu tirei direto do trabalho, é desenvolver um modelo de resiliência para a campanha de vacinação contra o HPV no município de São José dos Campos, com o objetivo de alcançar a meta preconizada de 85% dos adolescentes vacinados nas primeiras doses e 85% dos adolescentes vacinados nas segundas doses, né? Então, o objetivo do trabalho é usar o FRAM para chegar nesse número, tá? Então, vamos olhar o problema, né? Então, veja bem, a cobertura vacinal nacional, a gente percebe aí que da primeira dose aos 9 anos de idade, a cobertura nacional é de 45%. A meta é 85%, né, do plano de diretor. Então, a gente começa a ver já aí que existe uma pressão, né? Lembrando que a gente tem que sempre fazer uma abordagem voltada para, de risco, né? Então, já começa com uma emergência.
Tem uma pressão no sistema. Então, tem uma comparação da cobertura nacional e tem a cobertura de São José dos Campos. A gente percebe que está aquém daquilo que foi estabelecido pelo governo. Tá? Então, o que, que os pesquisadores, né, fizeram nesse artigo, basicamente? Primeiramente, eles fizeram... Né, o primeiro passo do Frank foi o quê? Identificar e descrever as funções essenciais do sistema. Primeiro, eles começaram entrevistando, tá? Eles entrevistaram as pessoas, fizeram entrevistas com enfermeiras do programa de imunização, né, do governo, fizeram entrevistas com a chefia da divisão de vigilância de epidemiologia da Secretaria Municipal de São José dos Campos, né? Para quê? Para entender quem são os stakeholders, quem eram os principais atores desse, né, as partes interessadas desse processo, e ajudar também a entender o contexto nacional, porque assim, imaginemos, né, eu não faço parte do setor de saúde, então como é que eu vou entender as dinâmicas organizacionais? Lembrando que o FRAN é tratamento de sistema sociotécnico, então eu tenho que entender como é que essa dinâmica funciona. Então o primeiro passo foi conduzir entrevistas para identificar os stakeholders. Né? Aí depois que foi feita as entrevistas da enfermeira e da chefia de divisão, também teve que se fazer um entendimento das dinâmicas socioculturais do ambiente. A primeira delas foi a de entender qual era a relação entre o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação. Como que eles estão conversando, né, nesse sentido? Porque assim, a gente tem que lembrar que o Ministério da Saúde pode dar uma meta, mas o Ministério da Educação, ele é extremamente vinculado aquelas crianças daquela faixa etária, entre 9 e 13 anos. Então, os pesquisadores, eles mergulharam também, se debruçaram sobre esse tópico, para entender quem eram os tomadores de decisão, ou seja, quem eram os especialistas que tomavam as decisões voltadas para essas coisas, e, eventualmente, utilizar o FRAN para uma análise retrospectiva da campanha de vacinação de 2016. Né? Lembrando, esse paper foi feito analisando a campanha de 2016, né, e entender o porquê que aquela campanha não foi bem, né? Bom, aqui está o desenho, inclusive aí no link que eu enviei tem o repositório onde tem o artigo lá, algumas imagens eu tirei direto do artigo, mas algumas imagens vão ficar um pouco assim pequenas, né, mas eu vou lendo aqui e a gente vai analisando. Então vamos lá, gente. Primeira coisa, a gente começa a perceber, olha lá, os que estão em vermelho, e é legal que a ferramenta te dá essa possibilidade de você marcar em vermelho tudo aquilo que está sendo pressionado por algum tipo de coisa que possa fazer essa atividade falhar, né? Ou essa atividade ter uma emergência. Então você tem aí, ó, o início da campanha, aí você começa com a adesão de panfletos, né? Você tem que designar os profissionais da saúde, aí olha lá os que estão na parte superior, receber vacinas, armazenar em câmaras de vacinas a primeira dose, né? Aplicar a primeira dose, e aí você vai vendo, a gente vai percebendo que você tem os pré-requisitos, e eles estão todos interligados, né? Então olha só, criar parceria com escolas, ou seja, literalmente, vamos lá, criar parcerias com escolas. São vários processos que estão aí dentro. Muita coisa está aí dentro. Mas o FRAN, ele vai te dar uma visão holística da situação para entender aonde que está o problema de resiliência, eventualmente. E aí ele monta, né? Lembrando que aqui ele está montando o ESIS, né, da campanha de 2016. Os camaradas foram lá, perguntaram para as pessoas como é que foi. Foi assim, essa é a foto do que aconteceu. Tá. Que é o que ele falou da representação da realidade, né? Você não vai entrar no detalhe, você vai dar uma visão geral. Isso, você dá uma visão geral e assim, com o que de fato aconteceu mesmo. Eu acho que é interessante até, os pesquisadores, eles foram muito espertos nisso aí, porque eles não foram, perceba, eles entrevistaram a enfermeira, que é quem mete a mão para fazer as coisas também. Eles entrevistaram pessoas de alto escalão? Entrevistaram. Mas ninguém melhor do que uma enfermeira para dizer o que está acontecendo e o que não está acontecendo, entendeu? Eu acho que a escolha dos protagonistas de uma pesquisa é fundamental, né? E, assim, eles fizeram muito bem aqui. Bom,
Aí, ok, então eu vou dar um exemplo, né, do que entra em uma das atividades. Por exemplo, olha lá, nome da função, quando a gente estiver preenchendo o sistema, executar palestras com profissionais da saúde, né? E aí você tem, você faz o esquema dessa atividade. Então, qual é a descrição? Isso não aparece lá no nosso diagrama, isso não aparece, só aparece quando você, no software, clica, ele vai aparecer lá todo o detalhe do processo por dentro, tá? Então, assim, a gente tem aí palestra sobre mito e preconceito da vacina em comunidades. Aí ela vai falar das entradas, saídas, pré-requisitos. Aí olha uma coisa que eu deixei até marcado aí, ó. Entradas. Eu preciso de profissionais de saúde capacitados e eu preciso, para eu executar palestra, de deixar minha população avisada. Se eu não fizer uma propaganda, como é que eu vou fazer? Né? E aí eu tenho a saída, a minha informação foi difundida. Quais são os pré-requisitos para que a palestra, a execução das palestras funcione? Eu preciso ter ambientes para divulgação para adolescentes, porque é a faixa etária deles. Né? Recursos. Aí, ó, perceba, em recursos... Ele não colocou, assim, sala, né? Ele não colocou. Os recursos, ele já colocou um problema. Porque na situação de 2016, houve uma ingerência da sensibilização de custos e não houve as salas. Então, teve um problema aí. Então, aqui nos recursos, ele já indica o problema. E olha lá no tempo. Lembra que a abordagem de tempo que a gente falou, ela é diferente de tempo de ciclo, essas coisas, né? A abordagem que eu tenho de tempo é o seguinte: o que o fator tempo vai levar a acontecer nessa função? Se o que ele está dizendo aqui quando ele bota dessensibilização? Se eu demorar muito para executar as palestras com profissionais de saúde, eu tenho dessensibilização. É risco é o resultado. Baseado. Exatamente, né? Então, é uma abordagem do resultado, não só da consequência, mas da consequência com a emergência. Qual é a emergência? Eu tenho ingerência na sensibilização de custo. Então, é uma consequência o que os dois estão juntos. Tá? Aqui é a segunda tela. A imagem não está tão legal que, como eu disse, eu tirei de lá do próprio paper. Mas, assim, o que são esses X's, né, em verde? Eles são os pontos aonde o sistema está sofrendo pressão. Aqui eu já estou, eventualmente, no segundo... Eu já fiz o segundo passo, eu já estou no terceiro passo, que é quando eu enxergo tudo como um todo. Né? Parece até redundante, eu enxergo tudo como um todo. Mas é basicamente essa é a parte. Onde eu consigo começar... Sim. Uma pergunta, aliás, a aba pergunta para todo mundo. Os X não são o caminho crítico? Então, na realidade, na abordagem da metodologia no paper, os X são pontos onde eles identificaram que alguma emergência estava pressionando o sistema, fazendo com que algo desse errado. Mas acho que eu posso ter X que não está no caminho crítico, mas que exatamente tem uma emergência. Exatamente. A diferença na abordagem é essa. Vou dar um exemplo aqui. Seriam as atividades que, caso acontecesse alguma coisa em termos de variação muito grande do risco, ia comprometer o meu resultado final. Isso, do sistema como um todo. É. Né? Sistema como um todo. Por exemplo, aí de repente não dê para ver muito na minha tela, mas, por exemplo, olha só, tem um X aí, logo depois de capacitar profissionais da saúde, né? Aí olha só que interessante, em 2016 eles fizeram oficinas de saúde, só que essas oficinas de saúde eram pressionadas pela capacitação dos profissionais. Então, assim, se eu não tenho essa capacitação, eu tenho risco de emergência. Eu tenho risco de ter um problema com as minhas oficinas de saúde. Então, é basicamente essa a abordagem. É uma abordagem de emergência, né? De resiliência. Aqui eu vi um problema. Então,
se eu não tiver profissionais capacitados, o que, que eu devo fazer para que esse sistema volte ao normal? Né? Que seria, né, a criação de oficinas de conscientização. Né? É, eu acho que, assim, até a visão do Herder, são caminhos críticos, mas não naquela visão do... É aquele caminho que vai afetar diretamente o resultado final, mas todos eles estão ligados à criticidade do resultado final. Né? Então, mestre Fernando, é o caminho crítico, mas é um caminho crítico que depende de uma variável de risco que varia com o tempo. Isso, então, ele pode ser e pode não ser. Isso. Então, é como se eu tivesse múltiplos caminhos críticos, né, na verdade. Mas que estão afetados pelo tempo. E, eventualmente, esses X's aí que estão aparecendo, eles não vieram do nada. Eles são fruto, segundo o paper, são fruto de uma entrevista com tomadores de decisão, com pessoas importantes. Porque, assim, eles entrevistaram lá a enfermeira. Agora, nessa parte aqui, eles vão entrevistando mais pessoas que têm capacidade de tomar de decisão e que foi identificado juntamente com eles que essas atividades elas sofreram alguma pressão em algum momento. Tá? Rafael. Ok. Rafael? Oi. Só para lembrar aí, o que tu falou sobre marcação vermelha? Assim, a marcação vermelha, o sistema, ele habilita você a fazer algumas, a identificar alguns processos que são diferenciados. Né? No caso aqui do artigo, os processos que tinham variabilidade ou sofriam algum tipo de pressão, né, eles deixaram convencionado de que estava marcado de vermelho. Né? Os que estão marcados, por exemplo, lá de... mostarda, né, ali em cima. Isso. Esses que estão marcados de mostarda, eles são processos assim que dependem de tecnologia, por exemplo, ou dependem de apenas... não é nem ser humano, assim, ali são atividades que somente acontecem, é só narrativos, são narrativos, vamos dizer. Por exemplo, olha lá em cima lá, receber vacinas. Isso. Receber, estocar em câmara de vacina, primeira dose, estocar a segunda dose. Então, esses daí, eles marcaram, convencionaram de marcar diferente. Os que estão em azul são processos que, eventualmente, aconteceram por interferência direta. Né? Eu acho que, até para puxar um pouco o gancho do que o mestre Eder falou, né, olhando bem agora, me parece que os processos que estão em azul são esses são o caminho crítico que você estava falando, Eder. Né? Esses daí são os que não podem deixar de acontecer de fato. Agora, os que estão em vermelho são aqueles que aconteceram de forma secundária para conscientização e que foram analisados pelos pesquisadores. E os que estão com X marcado são aqueles que estão sofrendo pressões que podem gerar emergência. Entendeu? Vou concordar de novo com o que o mestre Fernando falou. Tem vários caminhos críticos que não dependem. O tempo são os azuis e que dependem são os vermelhos. Mas, assim, esse diagrama, essa forma de representação, achei fantástica para enxergar isso daí. Muito legal, muito, muito, muito legal. Fica um pouco confuso as linhas ali, mas, assim, é porque a vida é assim, né, gente? Como diz lá o Coldplay, vive lá, vi. Isso aí é o que eu vi falando meus alunos. Pessoal, a vida é difícil, não tem jeito. Essa é a vida, né? Valeu, então vamos lá. Desculpa, amigo. Sanou a dúvida? Sim. Valeu, irmão. Certo. Obrigado. De nada, imagina. Vamos lá. O que acontece, gente? Agora, o quarto passo. Bom, eu já enxerguei o sistema como um todo. O quarto passo: propostas de melhoria. Então, no paper, eles colocaram algumas propostas de melhorias voltadas para onde estavam aqueles X's lá, né? Onde estava cada um. Então, vamos lá. Eles começaram a analisar, dentro das entrevistas, aquilo que poderia ser feito para ajudar na disseminação, para ajudar na sensibilização. Né? Então, vou dar um exemplo aqui para vocês do que eles falaram. Vou citar alguns exemplos. Então, uma das coisas que foi colocada é o seguinte. A gente pode restringir o acesso das pessoas que não tomaram a vacina de HPV
a outros serviços de saúde. Então, eu vou agora avaliar a carteira de vacinação. Se o meu amigo não tiver vacinado, eu vou restringir o acesso a ele para outras coisas. Evidentemente, pessoal, isso aqui são propostas de melhoria baseado no que aconteceu em 2016, tá? Eles avaliaram e viram que pode ser um caminho. Segundo, desenvolver cultura, né? Independentemente, ou seja, o pessoal, infelizmente, né, aqui no Brasil, a gente tem essa forma de fazer as coisas da última hora. Então, qual é a proposta que os pesquisadores estão colocando? Desenvolver uma cultura que seja dissociada da campanha, que seja uma coisa contínua, né? Independente dos ciclos de vacinação, deve-se haver uma mensagem de conscientização, que aí eu tiro um pouco da pressão do sistema, dos profissionais capacitados para dar palestra. Entendeu? Então, eu diminuo o risco de incidente ou acidente naquela situação. Terceiro, monitorar a sensibilização das pessoas através de entrevistas contínuas. Não adianta eu fazer um comercial se eu não sei se as pessoas estão recebendo aquilo. Então, o objetivo seria utilizar, né, ter entrevistas. Quarto, obtenção de feedback da conscientização. Quinto, executar mutirões em bairros com baixa adesão, com apoio das Forças Armadas. Quer dizer, eu posso usar, de repente, as Forças Armadas até onde para poder, de repente, fazer uma campanha? Estamos falando de São José dos Campos, né? Mas o legal do Fran é que ele é replicável, né? Isso é uma coisa que eu acho bacana. Ele é replicável em qualquer circunstância. Então, de repente, lá em Manaus, onde tem uma população ribeirinha muito grande, quem é que está vacinado com HPV lá? Então, isso é um trabalho que pode ser feito lá. Lá realmente a gente precisa do apoio das Forças Armadas para atender a população ribeirinha, né? Então, já é mais uma indicação. Ofertar vacinação mediante abordagem de agentes de saúde, né? Então, colocar os agentes de saúde para a rua para poder visitar e fazer essas perguntas. E trabalhar no processo de tomada de decisão dentro dos órgãos. E assim, lembrando, gente, olha o nome do método: Functional Resonance Analysis Method. Percebam, essas variabilidades, elas ressoam no sistema. Se eu começo com uma coisa com variabilidade aqui, ela vai ressoando até o sistema como um todo, ela tem um impacto no sistema. Então, olha que interessante, eles propuseram trabalhar no processo de tomada de decisão dentro dos órgãos, apontando as ressonâncias de variabilidade dentro dos próprios órgãos, né, para identificar as pressões que existem dentro dos órgãos e, eventualmente, fazer novos desenhos para tomada de decisão. Quando eu cheguei nesse ponto, mestre Marcos, foi aí que eu falei, cara, realmente, tomada de decisão, né? Mais uma coisa que me fez acender a luz em relação à problemática de decisão. Bom, essa imagem aqui é o sistema depois da análise deles. Aqui é o seguinte, é o que, agora sim, eu estou falando do que poderia ter sido feito, né? Onde eu consegui colocar todos esses passos, eu coloquei agora no meu sistema, né? Então, olha só que interessante, se a gente perceber aqui, não vai dar para ver muito bem, eu acredito, mas lá no azul está escrito assim, aplicar a primeira dose, tá vendo? Está lá em cima. Embaixo está assim, executar as palestras com profissionais da saúde e aplicar a primeira dose, né? Aonde está escrito aí executar as palestras com profissionais da saúde, ele já mudou. Agora, ele não está mais aqui embaixo indo para outro lugar. Agora, o output dele já é a entrada de uma outra atividade que está aí, ó, monitorar a informação dos adolescentes, que está aí no input. Embaixo, monitorar a informação dos adolescentes. Isso não tinha no outro diagrama, mas entrou nesse, né? Então, assim, eles desenharam um novo modelo, isso aqui seria o to-be, né? Primeiro foi o as-is, e agora é o to-be pensando em relação a riscos. Legal? Tem gente aqui falando no chat? Rafael, deixa eu fazer um comentário aí. Mestre Marcos, eu atualmente estou estudando redes neurofuzzy. Sabe o que esse negócio aí parece? Uma rede neurofuzzy de inteligência artificial.
Isso mesmo. Parece mesmo. E é fuzzy, porque o meu risco tem variável, né? Depende de tempo, depende de condição. Uhum. E até né, agora, olhando assim, né, de longe aqui, esse formato de representação parece um neurônio. Isso aí você tem 6 sinapses. É, lembra um neurônio. Né? Ó, isso aí dá para dar uma brincada com IA, isso aí, hein? Ó. Bom, meus amigos, continuando aqui a abordagem, agora sim, ok, a gente agora falou da aplicação do método no paper, né? Então, evidentemente, foi colocado, esse é o final do paper, né, onde ele projeta, ele dá uma proposta de melhoria para próximas campanhas de vacinação e que serve eventualmente como uma base para novas abordagens. Bem, vamos falar agora das aplicações do Fran na atualidade, né? Aí é engraçado que o cara fez até um trocadilho, olha lá, ó, Framing the Fran, entendeu? Ele publicou isso aí na Safety Science, volume 129, o próprio Rohnegel participou, e assim, qual foi o objetivo desse trabalho? Entender, fazer uma... Oi? Iam reprovar um artigo do próprio... É, fala sério, foi uma boa estratégia de aprovação essa daí, hein? No outro dia esse cara aí deve ter ido à arte da guerra, viu? Opa, aí, ó. Tem um artigo do EJ para eu corrigir, um artigo do EJ para eu revisar, um dos autores era o Bani Costa, que criou o Macbeth. Eu vou reprovar um artigo do Bani? É igual reprovar um artigo... É igual reprovar um artigo do Thomas Saad, só se eu estiver louco. parabéns. É verdade. Excelente trabalho. Faz sentido. Então, assim, de fato, o objetivo desse trabalho, assim, nessa parte de falar da aplicação do método Fran, é a gente ter uma noção, a gente está na parte do como esse método é aplicado e a relevância dele. É uma revisão literária, né, do Functional Resonance Analysis. E aqui eu achei algumas coisas interessantes. A primeira delas, assim, vamos lá. Aonde os papers dele têm sido publicados mais, né? Então, vamos lá, em conferências, né? Então, aqui até 2018 estava com uma curva ascendente, né? 2019 é um ano bem atípico, então é engraçado que às vezes eu fico pensando, né? Esse paper, ele é de 2020. Aí eu fiquei pensando, falei, gente, isso aqui deveria ter dado um boom em 2020, né? Ou em 2019, antes das coisas acontecerem, né? Mas, enfim. Então, vamos lá. Então, é um método que ele tem uma crescente, ele está sendo cada vez mais aplicado, e o mais interessante é o seguinte, eles fizeram uma percentual de, assim, onde esse método está sendo mais aplicado. E olha que legal, na aviação, na aviação, ele está sendo muito aplicado. Né, dentro, assim, lógico, evidentemente, fazendo uma comparação de intra-método, né? Não estou dizendo que ele é mais do que outros ou menos, mas da quantidade de 193 documentos que eles identificaram, né, a aviação ficou com 48, e logo depois a saúde, que foi o propósito pelo qual ele foi criado. Aí vem operações industriais, né? Aplicações para a área marítima, olha lá, ó, 17, né? A parte de trens, construção, óleo e gás, outros, enfim. Então, eu achei interessante notar que a aviação ela tem um quê legal para esse método. Engraçado. Aí aqui, ó, a aviação acaba criando assim, métodos diferentes, né? Eu lembro que acho que foi o Pablo que falou sobre o método LINGS, lá criado pelo professor Jerzy Mitnick, lá na Polônia, né? Acho que foi o Pablo, não foi o Pablo que falou do método LINGS? Foi você, Pablo? Acredito que foi sim. Acho que foi sim. Eu acho que... Método LINGS. E é engraçado que o LINGS é um acrônimo, né? Wait, não sei o quê, e o LINGS é ASA, né? Foi criada lá para ser usado na aviação. Né? Muito legal. O professor Jerzy teve lá no Casnav em 2017, professor Jerzy, deu uma palestra lá. Muito legal.
O mestre, é interessante, né, essa parte de aviação. Eu terminei de fazer uma disciplina lá do meu doutorado na Poli. Aliás, eu preciso mandar o trabalho de conclusão de curso, que obviamente o meu trabalho de confiabilidade só tem PO, né? E justamente acontece isso, né? Porque qual que é o problema de aviação, né? Pessoal, qual é o primeiro efeito de uma falha em aviação? Caiu, o avião cai. Caiu, morreu. Toda a parte de confiabilidade, toda essa parte de risco é absurdamente estudada na área de aviação. São duas áreas que estudam muito isso daí, né? Aviação e energia nuclear. Se der um problema na válvula, o máximo que pode acontecer é o reator entrar em síndrome da China e ter uma explosão nuclear. O resto, no máximo, acontece isso. Síndrome da China, tudo que você tem que fazer, a parte de risco absurdamente dimensionado. É a mesma coisa. E aqui, ó, o que o senhor está falando, mestre, está aqui, olha lá, ó, se você olhar lá, ó, Nuclear Power Plants. Eu vi. É engraçado que assim, a parte de riscos é muito abordada mesmo em aviação, realmente impressionante. E, aliás, todas as grandes normas de confiabilidade, tudo é feita pela Força Aérea Americana. E, assim, você pega a norma que foi escrita na década de 40, a norma é brilhante e é usada até hoje, né? Os princípios, as coisas que você tem que olhar, tiveram, obviamente, uma evolução tecnológica. A nossa complexidade aumentou tudo, mas, assim, a essência da heurística que foi montada é perfeita. Fantástico. Evidente. Vou falar uma curiosidade para vocês aqui. Meu pai é piloto da Força Aérea, né? E ele comenta que todo estudo sobre acidentes de aviação só começou a funcionar quando mudaram o foco, porque o foco inicial era quem foi o culpado pelo acidente. Exatamente. E nada funcionava. Aí eles mudaram. Vamos evitar novos acidentes. Aí passaram a entender qual era o problema. Porque aí não tem mais procurar culpado, né? E aí começou a evoluir absurdamente. Né? Se o culpado... Eu tenho de cadeia nele. Eu tenho um colega lá no Morumbi, o apelido dele é Capitão Desgraça, porque a única conversa que ele tem é desgraça. Ele é especialista em análise de desastre aéreo. Ele manja tudo de confiabilidade. Mas a conversa dele é um desastre, mas ele sabe tudo. Tudo que você perguntar para o cara de análise, o cara sabe tudo. Você nunca mais entra no avião depois de falar com ele. Não, né? Não. 10 minutos dele, você não anda nem de carro mais. Né? Ai, meu Deus. Mas, gente, então quer dizer, e o legal desse método é que ele, percebam, a área de construção, se a gente olhar nesse gráfico aí, ela teve um aumento vertiginoso, olha lá. Né? Porque esse gráfico aí já não é mais, já não está comparando em relação ao número, mas em relação ao tempo. Né? Construção, óleo e gás e aviação, né? Que continua ali na alta. Né? Mas realmente, assim, é muito legal. E o legal desse método é que ele é replicável para eventos passados, né? Então, a aviação, ela usa muito essas coisas para poder evitar coisas novas, eventos piores na parte. Olha o passado para aprender e não se repetir no futuro. É evidente, isso aí. E Rafael, você está falando um negócio, você está me vindo uma outra coisa na cabeça, né? É um tipo de análise muito interessante para ser aplicado em manutenção. E, aliás, ó, olhando ó, o que o professor Marcos acabou de falar aí de novo, ó, uma outra técnica de PO que a gente usa muito para a parte de manutenção, a gente levanta dados do passado, cria uma matriz de estado, e essa matriz de estado permite a gente fazer previsão para o futuro, que é a utilização de cadeias de Markov. É o próximo curso que a gente vai ver. É isso aí, sangue no coil. E é daí que sai a famosa manutenção preditiva, né? Eu acredito que seja. Exatamente. Então, a preditiva é mais do que isso, né? A preditiva, que nem, por exemplo, né? Ela tem uma parte experimental e tem uma parte de planejamento. A parte experimental, por exemplo, você usa um analisador de espectro de ressonância para você olhar se o seu rolamento está começando a vibrar fora da frequência lá que o seu fornecedor te deu. Isso aí é um sinal que tem uma possível falha para acontecer. Então, você faz uma manutenção, fazendo a manutenção preditiva,
você faz a você consegue marcar uma manutenção preventiva. O objetivo é você zerar a manutenção corretiva. Eu acabei de fazer um trabalho, depois eu te mando aí, Mestre Marcos, que acabou saindo em PO, obviamente, que eu fiz justamente isso. Eu peguei um estudo que foi feito com todas as falhas de máquina, todas as falhas em termos de manutenção corretiva. Eu levantei esse estudo para cada uma das máquinas, eu dimensionei, eu modelei uma função de Weibull, joguei isso aí dentro de um modelo de simulação de eventos discretos e comecei a rodar a linha. Então, eu via quando parava, quando não parava, quando dava pau. E daí, o que, que eu fiz? Eu comecei a forçar as funções de Weibull de uma forma que eu sempre conseguisse garantir que as minhas manutenções não acontecessem de forma corretiva, mas sempre de forma preventiva. Então, eu não perdi a produção. E daí, baseado nisso daí, eu consegui redimensionar todos os mean time to failure da minha linha. Então, o que, que eu fiz? Eu fiz com que toda a manutenção corretiva fosse zerada e eu transformei todas elas em preventiva. E é exatamente essa ideia. E cadeias de Markov, que cadeias de Markov é muito potente, né? Cadeias de Markov tem dois métodos para você usar. Esse método que eu usei foi um método estocástico, que é o método mais rápido de você montar. Existe um outro método que você usa, que é o método determinístico, que daí começa a complicar, porque você cai naquelas matrizes tipo jacobiano, né? Que você tem derivada parcial, então você demora mais tempo para você levantar. Agora, quando você faz por método estocástico, ele é muito mais rápido de levantar e você chega em resultados muito, muito, muito bons. Eu passei um ano e meio como gerente de manutenção num período da minha vida e eu implementei um programa assim. Para vocês terem uma ideia, em comparação ao que existia antes dessa metodologia, vamos chamar isso de 100%, depois de implementar a metodologia, caiu para menos de 0,5%. Assim, melhora absurdamente as coisas. Realmente faz muito sentido essa abordagem. Bom, continuando aqui, esses daqui são os documentos, os papers por área de atuação, né? Então, em 2004 para cá, a gente percebe que a América do Sul, em 2011, começou a publicar, né? Vamos falar da gente aqui. E teve um pico aí em 2017 da publicação desse tipo de artigo, né? Não quer dizer, assim, desse tema, né? Interessante. Bom, vamos para o mão na massa agora, né? Para o pessoal entender, todo encontro, Muradas, acho que é a primeira vez que está vindo, todo encontro que a gente faz segue mais ou menos essa dinâmica. Eu sempre falo para a gente preparar uma aula de uma hora e a gente fica 3 horas conversando. É sempre isso, né? E aí, toda aula que a gente prepara, todo encontro, né, todo bate-papo desse, eu falo sempre para montar eu monto as minhas aulas nessa estrutura e acabo induzindo eles a montarem também nessa estrutura, né? A gente diz o que é a metodologia, para que serve, aonde ela já foi aplicada, e no final a gente faz um exercício, coloca a mão na massa para sedimentar o conceito, né? Então você entende quem criou, quais são as equações, qual é a notação, tal. Depois você entende para que, que aquilo serve e aí, no final, você bota a mão na massa e aprende a fazer. Então, a gente sempre a gente sempre segue esse roteiro. Não, bem legal. E ainda vê aonde que está sendo aplicado, mais aplicado, né? Bem legal. Então, você vê, né? A método Fram, beleza. Aonde que eu aplico isso? Ah, não sei. É um método. Aí tu fica, pô, mas peraí. Aí fica sem sentido, né? Então, assim, ele explicou o método, depois mostrou um estudo de caso, passo a passo, mostrou várias áreas onde ele está sendo aplicado, e agora ele vai ensinar a gente a fazer o nosso trabalho, no nosso dia a dia. Show. Bom, pessoal, vamos lá. Eu coloquei no chat aí, né, o link do repositório lá da pesquisa, né? E lá tem um arquivo que faz a instalação. Eu vou até replicar ele aqui. Vamos ver de novo.
mandando de novo. Lá tem um arquivo que tem o software lá, a instalação do software está lá, né? É um do From Viewer, que é o software que a gente usa, tá? Então, o primeiro passo é realmente... Você mandou pelo chat aqui do... Mandei pelo chat do Zoom. Deixa eu ver aqui. Peraí, peraí, desculpa. O que aconteceu comigo? Outro dia eu estava mandando mensagem sem querer para uma pessoa só. Não sei se é isso. Foi isso que aconteceu, meu amigo. Exatamente. Matou a charada. Valeu. Precisou nem de Fran para isso, né? Tá aí. Bom, bom. Vamos lá. Valeu. É o quê? Fran, ataque Fran 2.1. Isso, é ponto MSI a sua extensão. Então, aí a gente vai instalar, né? Eu vou sair aqui da apresentação agora, vou abrir o Fran, né? Fran Viewer. Voltamos ao mesmo ponto que eu sempre falo. O K muito bem, o autor lá, Eric, não sei das quantas, criou o Fran, muito legal, muito filosófico. Pô, que maravilha! Resolve um monte de problema. Se não tiver um software que dê conta de colocar isso no papel, o método não decola, não sai do papel. Só o Eric que ia usar, mais ninguém. Então, ele, malandramente, já criou um softwarezinho fácil de mexer e tal, e aí está todo mundo usando. Né? É isso aí. É a receita do sucesso. Né? Tem que ter uma assim, para rodar o método, seja ele qualitativo ou quantitativo. Então, assim, gente, eu não sei se vai demorar muito a instalação... aí do software de vocês, eu não sei como que tá aí, mas assim, eventualmente, dentro do Google Drive, eu já coloquei o exemplo do drive-thru, né, que já tá ali também para fazer download, porque quando vocês instalam o Fran Viewer, Model Visualizer, né, que está dizendo aqui, você tem a capacidade já de pegar o modelo pronto e brincar ali, e é mais ou menos o que eu vou fazer agora. Eu vou abrir lá o mesmo modelo lá do drive-thru. Primeiro eu vou explicar como a gente faz para preencher direitinho, e depois eu vou abrir o modelo do drive-thru para a gente entender como funciona a dinâmica, né, do sistema, eventualmente. Então, nós temos aqui... Vamos começar aqui a fazer um sistema do zero. Só para a gente vou fazer um e depois a gente vai para o drive-thru. Então, aqui eu tenho a função, aqui eu boto nova função. Está todo mundo vendo minha tela aí? Tudo ok? Sim, pessoal, sim. Tá tudo ok? Ok, então vamos lá. Sim. Então tá aqui, ó, nova função. Ele já me direcionou aqui uma rede neural, né? Como se fosse um neurônio, né? Como o mestre Eder falou, como se fosse neurônio, né? Então aqui, no lado esquerdo, eu vou colocar o nome da atividade. Então, eu vou colocar aqui, início da campanha de vacinação, um exemplo, tá? Eu vou colocar uma breve descrição, falar aqui vacinação contra a COVID-19, a ser implementada... no Rio de Janeiro. Ok? Então, aqui, ó, tipo de função. Isso aqui, não, por enquanto, não é nada. É só um start, né? Eu vou e começo a trabalhar colocando outro aqui. Lembrando, eu consigo fazer a cor da função. Lembra que a gente viu lá? Eu posso botar isso aqui como vermelho, posso colocar como roxo, ou personalizado. Vou deixar aqui em vermelho. Bem, tipo da função indefinida, tecnológica, humana ou organizacional. Tá? Um dos três tipos. Bom, vamos manter aqui
definida por um ponto que a gente vai fazer no outro. Eu tenho as minhas entradas, como aqui é o início, não vou fazer nada, isso aqui vai ficar em branco. Então, vamos lá, eu começo a minha campanha de vacinação, vou botar aqui uma tarefa qualquer, lembrando, não tem que pensar em ordem, eu tenho liberdade para pensar naquilo que vem à mente, é como um brainstorming que depois você vai fazendo os ajustes. Então, vamos lá, pessoal, o que vocês acham que começaria aí uma campanha de vacinação? Né? Vamos na massa, todo mundo junto. Seria importante. Conflito. Planejamento e panfletagem, né? Planejamento das atividades. Inscrição, planejar, né? Tipo de função. Essa função, evidentemente, vai ser humana. Não tem nenhum modelo aqui, né? Então, vamos lá. Quais seriam as entradas do planejamento das minhas atividades, gente? Eu teria que ter pessoas capazes de fazer isso, né? Então, pessoas capacitadas. Né? Então, aqui, ó, já marcou em vermelho o input. Legal. Tá vendo? Aí, qual é a minha saída, evidentemente? Eu posso botar plano de imunização local, né? Você sai um plano. Se você quiser planejar, você vai fazer um plano de imunização local. Aí a pergunta aí, vamos ver se a gente chega aí, né? Pessoas capacitadas seria uma entrada ou um pré-requisito? O que vocês acham? Vamos jogar bomba no playground. Pré-requisito. Pré-requisito, né, cara? Tô olhando o Isaac, tô ficando até mareado, mano. Tá jogando ali o... Abriu aqui a câmera sem querer, já. Só ligar o Isaac. Ai, meu Deus. Tá rodando. Vamos aqui, lá. Tá rodando. Tá tudo rodando. Então, meus amigos, eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou tirar essas pessoas capacitadas daqui e vou botar como pré-requisito. Ah lá, já mudou, tá vendo? Automaticamente, ele deu uma mudada ali, vou tirar, ó, vai apagar, vou botar aqui como pré-requisito, vou ter que mudar, nada a ver aqui, gente. Em Humoradas, isso aí dá para a gente usar até lá em gerenciamento de projetos, né? Lá nos projetos. Eu já estou pensando em usar no projeto da DFM já. Eu já estou aqui com a cabeça cheia de ideia, mano. Já estou com o projeto da DFM lá que eu falei, pô, vou usar isso aí, cara. Muito bom. O Rafael vai dar uma palestra para a gente lá no Casnada, a gente vai marcar. Ele... Eita, gente. Vamos botar uma palestra aí dele, ué. Vamos botar. Ai, meu Deus. Vamos lá, então vamos pensar aqui em recursos para fazer esse planejamento, né? Eu preciso de recursos. Aí, mais uma vez, né, aquela situação. Recurso seria pré-requisito ou recurso? É por isso que é importante a gente entender que recursos aqui, a gente está falando de insumos, né? Nós estamos falando de coisas que realmente são necessárias ali para a atividade. Então, eu vou precisar de ambientes... salas, enfim, eu vou precisar de salas, eu vou precisar... E lembrando, tá, gente, ó, uma coisa importantíssima, você pode acrescentar mais de uma linha, tá? Não é uma só, não. Então, você pode acrescentar aqui mais de uma, então eu posso pedir salas, eu preciso de passagens aéreas, né, para pessoas que vieram de fora e tudo mais, né? Então, vamos lá. Aí na controle. Parte de recursos... Desculpa te cortar, cara. Aí na parte de recursos, eu posso considerar recursos humanos também, né? Em algum momento. Só tô perguntando porque em cima tem as pessoas ali. Então, vamos dar um exemplo. Ah, preciso de pessoas, sei lá, para garimpar essa área aqui. Então, pô, precisar de um cara para fazer esse garimpo. Eu conto com recursos pessoas aí? Ou faço alguma distinção entre eles? Só... Não, então, assim, assim, como que a gente faz para poder separar o que, que é pré-requisito do que é recurso? Eu, pelo menos, penso assim para a gente, né, alinhar. O pré-requisito é uma coisa que, se você não tiver, a atividade vai acontecer 0%. Entendeu? 0%. Se eu não tiver pessoas capacitadas para fazer o planejamento da atividade, por exemplo,
ou pessoas indicadas, seria até melhor dizendo indicadas, que nem todo mundo que planeja é capacitado, então, enfim, né? Ou pelo menos pessoas indicadas para fazer o planejamento das atividades, isso não aconteceria. Então, um pré-requisito são pessoas capacitadas. Os recursos já é um outro prisma. Os recursos é o seguinte, é o que eu preciso ter no momento para viabilizar aquela atividade, né? Não necessariamente se eu não tiver, por exemplo, se eu não tiver passagens aéreas, por exemplo, eu posso pegar pessoas do local para fazer. Eu não sei se dá para clarear dessa forma, mas ficou claro, entendi. Legal. É que o pré-requisito é assim, se não tiver, não tem. Então eu penso bem dessa forma. É como se eu botasse assim, esse cara aqui é essencial. Se você não tiver, por exemplo, a ferramenta, você não vai consertar o carro, acabou. Fim de papo. Isso aí. Agora, para você consertar o carro, por exemplo, né? De repente você precisa ter uma oficina, que aí sim é um recurso, uma oficina. Você precisa ter um mecânico ali na região, um exemplo, né? No caso mecânico, perdão, seria o pré-requisito. Oficina seria ali o ambiente, né? Então ali seria o recurso que você iria usar. O planejamento está mais relacionado com o sistema e os recursos estão mais relacionados com execução. É mais ou menos o mesmo princípio que a gente usa quando a gente está fazendo modelagem de simulação de eventos discretos. É importante ter isso bem claro mesmo, porque senão na hora... Gente, eu estou falando isso aqui, mas assim, pelo amor de Deus, estamos todos aqui, vocês... Já tem mestres aqui, vocês podem me ajudar aí a ser mais preciso até não falar. Eu estou aprendendo. Tá, mas assim, É o mesmo barco, tamo junto. Tá? Mas assim, é importante ressaltar que é legal de ter isso bem separado na mente, porque na hora que tu faz uma simulação, pode dar um problema enorme. Né? Verdade. E que nem, por exemplo, ó, eu sou um defensor de velho stream mapping, assim, de bandeirinha, justamente por causa desse ponto. O que acontece? Quando a gente está fazendo mapeamento, via de regra os mapeamentos que a gente faz, a gente mapeia processo. Então, é um fluxo só. Uhum. Só que a gente tem um problema, que nem qualquer processo para rodar, eu preciso ter o processo em si, né? Como é que o processo funciona. Eu preciso ter material. Material indica, não necessariamente material físico. Então, por exemplo, uma fábrica seria peça ou seria blank. Mas que nem, por exemplo, um processo de serviços, é informação, é papel, é formulário e coisas do tipo. Mas tem uma coisa que tem que ter, que é só o velho stream mapping que mapeia. É justamente o fluxo de informação. Se você não tiver o fluxo de informação, o processo não sabe o que tem que fazer. Ele não sabe como é que ele tem que transformar os materiais. Então, esse fluxo de informação é absolutamente vital. E é só o velho stream mapping que faz esse mapeamento. Uma coisa aqui, vamos voltar para a literatura aqui, só para sanar a dúvida de uma vez por todas, vamos lá. Recursos é aquilo que é necessário ou consumido pela função quando ela é ativada. Então, quando eu faço o meu planejamento, eu preciso de uma sala, eu preciso de alguém ali. Mas a mão de obra está ali também. Eu preciso das pessoas. Isso. Eu acho que talvez a pré-condição aí seja eu ter definido as pessoas, alguma coisa assim. Isso. Exatamente, vamos lá. Exatamente. Seria alguma coisa do tipo disponibilidade de mão de obra, disponibilidade de operador, alguma coisa nesse sentido. Sim. Então aqui o pré-requisito seria. Vamos botar assim, né? Forma. Vamos lá, vou jogar para a plateia, vou pedir ajuda aos universitários. O que, que eu coloco aqui como pré-requisito? Fica melhor. Disponibilidade, por exemplo, de um time de enfermeiros, de médico, de atendentes, ou coisas do tipo. E os recursos são a mão de obra em si. Isso, exatamente. Os recursos, mão de obra. E aquele negócio, né? É chover no molhado, né? Ah, eu preciso de enfermeiro. Tá bom, mas você solicitou os enfermeiros? Esqueci. Bom, então não vai rolar, né? Não. Olha que interessante aqui, ó. Essa é piada, né? Eu sempre mostro nas minhas aulas. Fizeram aquele campo de aquela usina de energia eólica no Nordeste. Aí fizeram a licitação, 300 milhões de dólares.
os cataventos, né, os geradores, papapá, com a Alemanha. Aí chegaram os navios com os geradores, as hélices, montaram tudo, alemão, muito cartesiano, né? Isso é fato, tá? Isso não é historinha, não. Isso eu mostro a matéria para os meus alunos na aula. E aí os alemães falaram, bem, está aí a sua usina. Lá, 40 cataventos, né? Ele, ué, mas cadê a linha de transmissão para a cidade? Engenheiro brasileiro, não. Vocês não pediram, pô. Na licitação não tinha linha de transmissão. Eles pediram a usina. Está aí o gerador, está tudo aí. Está montado. Te entreguei. Você me pagou 300 milhões para fazer uma usina geradora de energia eólica. Está aí. Linha de transmissão é outra conversa. Está lá apodrecendo há anos sem gerar um watt de energia. Está lá apodrecendo há anos. Eu vou achar essa matéria e vou mostrar aqui para vocês. Nossa, Ô, Mestre, eu na época que eu era gerente de projeto, eu falava que esse tipo de coisa você tinha que resolver com a técnica do gato morto. Você pega o elemento, leva numa salinha bem apertadinha, entra você, o elemento e um gato morto. Daí, quando o cara estiver lá dentro, você fecha a salinha, tranca a salinha e dá uma surra no cara com o gato morto, até o gato morto miar. Até o gato morto miar. Desse jeito. E, pessoal, eu já vi coisas sendo gerente de projeto, o cara ele chegou num nível de detalhamento da complexidade do plano, assim, absurdo, espacial. Não, e eu falei, nossa, que legal, mas cadê a chave de fenda que você vai precisar? Nossa, esqueci de pedir. Compartilha aí, Rafael, só para mim. Oi? Descompartilha aí tua tela, rapidinho. Descompartilhar, só um momento. Stop share. É só lá em stop share. Pronto, foi. Olha aqui, ó. Vem cá, aqui a matéria, ó. Por falta de linha de transmissão, 3 usinas eólicas estão paradas no Nordeste. Existem os cataventos lá, estão todos instalados, os geradores, mas não tem uma linha de transmissão. Tudo lá apodrecendo. É, gente. E assim, parece inacreditável, né? Porque é uma coisa de milhões. Eu falo assim, pô, ninguém pensou, né? Que essa energia é para algum lugar. Não, ninguém pensou, pô. É. Não seguiu o processo, pô. Vai sair daqui e vai para a cidade. É bem, nossa, mas não dá para ser por Wi-Fi? E o Tesla? Vamos, Tesla! Conseguimos a gente fazer uma torre de Tesla, né? E aí, infelizmente, o Tesla morreu. Né? O cara deve ter se mexido no túmulo lá, gente. Tá aqui. Parece piada, né? 13 usinas, 13, sem linha de transmissão. Porque no projeto esqueceram de pedir a linha de transmissão. É, requisitos, né? Sim. Pois é. Faltou o cara falar assim, não, é que falta um detalhe. Não tem como mandar. É um detalhe, pô. Uma linha, né? Mencionou, pô, não tem. O alemão só fez o certo. Tá aí, ó. Você não pediu? Tá aí. Pô, mais toda vez que eu vejo esse mais tipo... assustador é uma vez instalar, tudo bem, e depois ninguém pensou, então vamos fazer uma linha de transmissão, né? É, tipo, mas... deixa aí, pronto. É. Eu acho que agora eles estão lá na sala batendo com o gato morto lá que o professor falou. Não, toda vez que eu vejo esse tipo de exemplo, eu me lembro... Toda vez que eu vejo esse tipo de exemplo, eu me lembro dos professores de matemática do ensino médio puxando a orelha da gente. Mas, professor, foi só uma vírgula. Mas uma vírgula muda tudo, é nota zero, entendeu? Vírgula muda tudo. Foi só um sinal, né? Foi só um sinal que eu errei. Que nem eu era muito linha dura, né? Eu sou neto de um coronel da Polícia Militar. E o meu avô, quando ele começou a fazer carreira, nossa, o velho era um perigo, né? Ele foi comandante da guarda do presídio de Anchieta, foi pro choque, foi pra rota. Nossa, o cara era do peru. Eu lembro que, inclusive, o apelido dele era, na época que ele tava no presídio de Anchieta, lá era Tenente Sangue Ruim, porque fugiu um detento, e o presidente Anchieta lá era uma floresta gigante em volta, lá cheia de cobra, né? E eles foram atrás, né? Ele foi comandando a tropa para caçar o cara e ele foi picado por uma cascavel.
nesse evento aí. E daí ele comenta assim, então, foram três dias e noites de dores intensas, horríveis, mas no final não teve jeito, a cobra morreu. Ah, meu Deus. Que então, assim, esse negócio tem que tratar com linha dura, cara. Não tem jeito, viu? Porque, olha, meu Deus do céu. Viu? Então, meus amigos, está todo mundo vendo minha tela aí? Eu compartilhei de novo. Aí. Tá sim. Vamos sim, então. Eu fiz uma. A gente começou com aquele outro exemplo, né? Mas eu vou dar uma adiantada, até porque o horário está bem adiantado também. Então, eu vou adiantar aqui em relação a. É isso aí. É o que eu sempre falo, isso é um snack learning, né? É só um snack. É, snack, é isso aí, exatamente. Cada um vai ter que Por favor. Ler a literatura. À noite, uma criança. Hã? Não, à noite, uma criança vai estudar sozinho depois. Vai ter que ler a literatura, ler os artigos, mexer no software. Isso aí é a hora do bunda na cadeira, né? O que o Rafael está fazendo é só um snack learning, olha. Existe essa ferramenta, ela faz isso, tem esse software. Pô, o Rafael já adiantou muito, né, cara? Explicou, mostrou como é que vai baixar o software. Agora é sentar e estudar. É assim, para a gente concluir essa parte do mão na massa, né? Aí tem o software aí com vocês. O que eu queria fazer assim, só de algumas observações. Existem algumas funcionalidades no software que eu ainda não peguei. Eu não consegui ainda pegar ele todo. Mas eu acredito, e aí assim, eu acho que isso vai ser uma coisa bem legal, já que a gente fala bastante de simulação, o software ele tem alguma coisa aqui voltada para gravação, ó, aqui em cima. Eu não sei se isso funciona como uma forma de você explicar alguma coisa nesse sentido, eu não consegui identificar essa parte. Tá? Voltando aqui para essa parte da parte neural, né? Até gostei desse nome, gostei da parte neural, né? Desse sinapse. Nossa, tem tudo a ver, cara. Isso é um neurônio, cara. Gostei. E assim, voltando para essa parte, olha que interessante. Lembra daquela situação da parte humana, tecnológica, né? Ó, só um momento aqui. Ó, vamos lá. Aqui, no registrar o pedido, ele está aparecendo o quê? A variabilidade, ó, que é essa curvinha aqui. Então, vamos falar algumas peculiaridades. Para a gente abrir aquela aba da análise qualitativa, de risco, a gente tem que vir aqui nessa abinha, mais e menos, onde eu clico em cima de registrar o pedido, tá? Toda vez que eu tenho a parte do tempo médio, né? Essa parte aqui do tempo médio, vou botar aqui até pior quando atrasado, um exemplo. Né? Eu não estou fazendo a parte de tempo de ciclo. Então, vou dar um exemplo bem chulo aqui, mas que vai funcionar. Se eu tenho aqui o tempo, eu já consigo verificar aqui esse mais e menos. Se eu tirar a função tempo, eu não tenho essa variabilidade aqui, tá vendo? E aí, olha só, qual é o tipo de função? Ela é humana, tecnológica e tal? Se é humana, é a mesma coisa, ó. Então, se eu quiser cedo, eu vou ter uma variabilidade maior, né? Então, eu tenho uma resposta possível sobre pressão ou fruto do acaso. Então, o que é legal de entender? Da onde que o pessoal do paper tirou o X verde? O X verde não faz parte desse programa. X-Verde, eles implementaram onde eles viram que lá na entrevista deles, eles tiveram uma abordagem em que a atividade era humana, tinha variabilidade e tinha pressão. Né? O camarada precisava de uma meta, tinha que ser muito cedo, enfim. Né? Então, aqui você tem variabilidade. Então, o primeiro passo fazer... Já é uma oportunidade para dar um tapa no software para incluir essa função aí, ó. Isso, exatamente. Que é eventualmente de ver onde está com a pressão, né, e marcar o X. Então, gente, aqui vocês vão brincar com isso, né? Vocês vão podendo fazer essas abordagens, conhecer o sistema. Outra coisa que é importante de ressaltar, tá, pessoal?
Na saída, olha só isso aqui, ó. Na saída, toda, eu vou botar aqui, ó. Eu vou tirar o O aqui, ó. Registrador, vou tirar o O. Quando eu clicar aqui, ele vai tirar a conexão. Tá vendo? Se vocês, ele é sensível até a letra maiúscula e minúscula, tá? Então tem que ser igualzinho. A saída do registrar o pedido tem que ser idêntica ao sistema repassa pedido para a cozinha, para ele entender que a saída desse daqui é a entrada desse. Então, o que, que eu sugiro fazer? Né? Veio aqui no registrar o pedido, pega a saída, Ctrl C, né? Vem aqui na entrada, Ctrl V. Rafael, posso ter mais de uma entrada? Pode. Você pode colocar aqui quantas entradas forem necessárias. Porque a gente não está... No CIPOC já não é assim, né? Não, até pode ser, mas, enfim, a gente pensa mais uma coisa por vez, né? Aqui não, aqui você tem liberdade. Depois uma coisa meio que se encaixa na outra. Legal? Bom, pessoal, deixa eu ver aqui. Bom, pessoal, bom, o sistema a gente utiliza ele dessa forma, né? Esse seria basicamente mão na massa, né? Onde eu até coloquei aqui, né? De identificar e descrever as funções ideais, né? Eu botei aqui um mão na massa para vocês fazerem, né? Um fran de um processo de miojo, né? Como é que eu faço um miojo? Esse aí vai ficar para casa, devido ao horário, né? Vai ficar para casa, mas a apresentação está lá no Google Drive, então se vocês quiserem ver, vão lá, podem ver. Aí tem o passo do passo 1 ao passo 4, então vocês vão montar o exemplo do miojo. Esse é até o exemplo que o próprio Ron Nagel usa na literatura dele, né? E aí vocês vão lá, vão fazer, instalar o software, identificar e descrever as funções ideais do sistema, os pontos de variabilidade, né? Aí vai ter aquela briga nervosa no cérebro, o que é pré-condição, o que é recurso, né? Vai ter essa briga aí do hemisfério esquerdo com o direito, não sei dizer, né? Vai ter esse conflito, mas lembre-se, volte naquele slide e tudo se resolverá, né? E lá ele dá uma ajuda muito legal para distinguir, no slide lá onde aparece, né, a teoria, tá? Então fica assim. Eu vou te falar uma coisa assim, que na minha experiência de trabalho, né? Às vezes, se você ficar, tá muito na dúvida, bota em algum lugar e vai trabalhar, bicho, assim. Porque às vezes você gasta muito tempo, mas isso aqui era para ser um, e está deixando de pensar no problema verdadeiro, entendeu? Então, assim, o importante, eu me preocupo muito é não deixar de colocar nada. Mas às vezes, tinha que ser ali, tinha que ser aqui, isso. Depois se ajusta, né? O importante é avançar. Sim, evidente. Então, assim. Para encerrar, caminhando para a reta final agora, quais são as oportunidades desse sistema ser utilizado? Bom, sistema de modelagem, modelagem, o Fran pode ser utilizado em modelagem de sistemas sociotécnicos em catástrofes, né? Prevenção de catástrofes, melhor dizendo. Oportunidade de planejamento de serviços públicos, né? Então, imaginemos a gente fazer uma abordagem Fran para poder trabalhar com o VLT do Rio de Janeiro, né? Poder ajudar um pouco aí nessa mobilidade urbana. Então, entender um pouco desse sistema. O Fran ele ajuda muito, é uma técnica que pode ser muito bem utilizada pelo Risk-Based Thinking que tem na ISO 9001-2015. Né? A versão 2008 da ISO 9001... ela teve uma variante para a versão 2015, que foi justamente, primeiro foi o anexo SL, que antigamente eram só 8 itens, né? E aí passaram a ser 10 itens dessa vez, mas a principal mudança foi que, ao invés de você pensar só na qualidade, né, em relação ao requisito de cliente e a qualidade intrínseca de produto, são as duas bases, né, do sistema de gestão da qualidade, o AIS 9000-2015 implementou o processo de risco. E aí é aquele negócio, meu amigo. Aonde que risco entra na AIS 9001? Planejamento estratégico e alta direção. Então, eu posso, como um gerente de qualidade, como um engenheiro de qualidade, estabelecer, fazer um mapeamento, uma modelagem, né, do método Fran, para poder ajudar a minha gerência a pensar nos verdadeiros problemas da fábrica, eventualmente de onde quer que a gente esteja.
né? Então, isso é uma ferramenta muito legal para a utilização da ISO 9001. Eu não sei quem que trabalha aqui com qualidade ou se alguém trabalha com ISO 9001, mas eu achei isso uma oportunidade muito interessante. Vamos lá. Aí, por último, não menos importante, proposta de modelos de resiliência em casos de emergência. E aí eu cito o artigo do Rafael com o mestre Marcos, né? Do SPOM de 2014. Eu falei para vocês que esse evento marcou minha vida mesmo, né? Realmente, eu lembro de muita coisa lá que... De verdade, gente, ali foi onde eu tomei um gosto pela pesquisa operacional, que eu nem sabia por onde começar. Mais perdido que cego em tiroteio, né? Mas a gente foi aprendendo. Aí na faculdade a gente não teve uma formação muito legal, como o mestre Marcos muitas vezes fala. Tem alguns professores que têm abordagem de PO como se fosse só programação linear. Foi isso que eu passei. Então, eu achei que programação que PO era só simplex. E aí, assim... Aí eu confesso, de fato, quando chegou naquele momento, eu falei, cara, é uma sopa de letrinha infindável e que, assim, eu tenho mais o que fazer. Naquele momento foi isso. Para decorar e entregar a prova. Foi mais ou menos isso. Só que assim... PO é aquela matéria lá que você aprende a mexer com construção de mesa e cadeira usando PROB e pinos. Exatamente, entendeu? Quando você faz PO avançada, você faz trenzinho, como é que é? É trenzinho e soldadinho de chumbo. Você ri, então, aqui nesse caso, o que, que acontece? O resumo do paper, né, que foi justamente emprego de corpo de fuzileiros navais nas operações humanitárias, né? Gente, o Corpo de Fuzileiros Navais, eu servi ao Corpo de Fuzileiros Navais como soldado. Se tem uma coisa que a gente, todo dia, instruído lá, é o seguinte: nós somos uma força expedicionária por excelência. Ah, aconteceu o terremoto no Chile, 24 horas depois tinha lá uma barraca de campanha de naval lá para poder ajudar. Eu sempre tive, assim, de verdade, são coisas que marcam a nossa vida, gente, mas quando eu fui fuzileiro naval, eu entendi realmente a importância da logística, né, militar, né, melhor dizendo assim. E a gente acha... Eu fui de um batalhão de infantaria, né, o batalhão Paissandu, né, lá da divisão anfíbia. E quando a gente entra na infantaria, a gente pensa assim, não, porque eu sou brabo, eu sou isso, aquilo, outro. Mas tu chega lá no, na manobra, se não chega o caminhão com a tua comida, tu vira o gatinho. Né? tu fica lá, entendeu? Acabou tua vida, né? Então, foram percepções que eu fui tendo da logística ao longo da minha vida, que eu olhei assim e falei, gente... Aí vem lá na Arte da Guerra Sun Tzu falando, né? O general terreno é o que manda, então é... Por isso que Napoleão foi um, né? Um líder brilhante, né? Porque ele percebeu que o que ganha a guerra é a logística. O cara está lá dando tiro, tem que ter alguém lá, tem que estar chegando munição, tem que estar... A qual chegou, tem que estar chegando comida, munição. Então, o que ganha a guerra é a logística. Porque não havia esse entendimento da logística, né? Batalhões chegavam, invadiam e se apropriavam dos víveres do local onde ele invadiu, né? Então, tu chega num local, invade, não tem nada, aí o que começaram a fazer? Aí os povos queimavam tudo. Ah, ele vai entrar aqui, o nego fugia e queimava tudo. Aí arrebentava com o general, né? Então, quer dizer... Mas muito bom, Rafael, muito obrigado. Olha, eu estava passando uma semana de paz de espírito, tranquilo, né? Eu havia encontrado uma paz essa semana, cara, mas veio o Rafael tirar a minha paz, né? Eu já estou com uma árvore de decisão aqui na cabeça, pensando que eu tenho que comprar o livro do Eric, não sei das quantas, que eu tenho que ler o paper da Production, que eu já baixei, que ele falava, né? Que aí eu já tenho que pegar um aluno para a gente usar o Fran, que aí eu já vou dar no IME já no próximo semestre, que a gente vai usar no Casnab lá, eu e Murada, no projeto. Porra, minha cabeça já está fervilhando já de... Né? E veio, isso é tudo a culpa do Rafael. Tem que tirar, alguém vai ter que pagar por isso. Alguém vai ter que pagar por isso.
Alguém. É. Acabou com a minha paz, vou acabar com a paz game também. Gente, assim, de verdade, eu quero agradecer a todos vocês pela oportunidade. Eu coloquei uma frase, eu tenho o costume de sempre terminar as minhas apresentações com uma frase de reflexão. Como a gente está falando de resiliência, né? Eu cito aqui Augusto Cury: se alguém lhe bloquear a porta, não gaste energia com o confronto, procure as janelas. Isso é ser resiliente, em certo ponto, né? Então, é a gente entender quais são as janelas aí que estão bloqueando as nossas eficiências, né, de processos e de problemas públicos que fazem nossa nação sofrer tanto, né? Então, eu agradeço imensamente ao mestre Marcos, a presença aí de todos vocês, aos meus colegas lá do grupo Amolando a Malandra, né? Que é um grupo que já me gerou alguns constrangimentos. Né? Então, muito obrigado a todos vocês e boa noite. Pô, não tem a Anitta? A Anitta não tem? É. Vai malandra? Não. Eu posso ir para o grupo de P.O. da malandra. Ué, a Anitta pode, pô. A Anitta o vai problema... malandra. O meu é Amolando a Malandra. Ué, malandro. Rafael, mas fica tranquilo, cara. Eu passo constrangimento do mesmo tipo, que eu tenho dois grupos aqui. Eu tenho o grupo Gato Morto, que agora você entendeu o porquê. Ah, e eu tenho o Rinoceronte. O grupo do Rinoceronte era uma fala do meu avô, que ele aprendeu com o comandante dele lá do batalhão de choque. Então ele falava o seguinte: quando você estiver numa região de conflito, ele falava o seguinte, ó, seja suave para tentar resolver o problema, como a pluma que desce no chifre do rinoceronte. Agora, se não der certo, cara, tira a merda da pluma do chifre e ataque furiosamente. E daí resolve todo. Então tem os dois gols. Deixa até na situação, assim, vou explicar pra dona Maria que eu tô estudando. Ela fala assim: pô, tu tá num grupo chamado Amolando a Malandra. Eu falei: não, longa história. Aí, vai treinando a argumentação, entendeu? Vai testando de tudo. Isso, mas estuda, eu juro que eu tô estudando, cara. Eu já não tenho esse problema que quando os meus alunos olham. Ele já falou: nossa, professor, você tem um grupo chamado Gato Morto, não vou nem querer saber qual que é a história. Eu falei: ah, então tá bom. É, meus amigos, então, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado, Rafael, aí, por ter estudado o assunto. Dá para ver que ele estudou o assunto. O Rafael partiu do zero há duas semanas. Eu joguei nos peitos dele, vai estudar. E dei aula para ele, ele não teve aula disso na faculdade. Ele literalmente se virou sozinho, né, para montar esse material para a gente. Então, parabéns ao Rafael, obrigado. É isso, pesquisa é isso. Acabou a mamãezada, ninguém vai ler para você, ninguém vai te dar aula, você vai ter que sentar, pegar o livro e estudar. Né? É isso. Né? O nosso papel é orientar, né? Não, isso aí não vai dar em nada. Olha, o escopo está muito amplo. Olha, por aqui vai se dar mal. Ó, manda para esse turno aqui que a gente vai se dar bem. O papel do orientador é só dar um norte. Mas quem tem que estudar é você mesmo. Né? Então, mais uma vez, obrigado, Rafael. Obrigado aos demais presentes. Comandante Muradas, nosso doutor lá de Oxford. Né? Professor Éder, da USP. Professor Fabrício Maione. Né? Professor, enfim... o Pablo, Jonathan, todo mundo, muito obrigado aí pela presença. Tá? E terça-feira que vem temos simulação de eventos discretos com o professor Éder novamente. Tá? Teoria das filas na veia agora. Opa! Tá bom, aí, pessoal. Fiquem com Deus. Se cuidem. Tchau, tchau. Boa noite.